cidade tem essas coisas, né? Barulho. É. Bom dia, seu Benê. Bom dia, Chico. É aqui que você trabalha? É aqui que eu faço minhas coisinhas. Vamos ver suas artes hoje? Ô, oh, beleza. Aqui é a casa da minha mãe? Aqui é a casa da sua mãe, né? É. Ela, quem tá aqui é minha irmã. Eu lembro da folia de reis aqui, cara. Então, e aqui ficavam as bancadas, né? Que ficava as mesas, né? Quando folia de reizinha, a gente punha as mesas aqui. Pra servir as comidas. Servia, né? É. As coisas que eu faço estão lá também no fundo. Ô Benê, peraí. Não vamos pra lá ainda não. Seguinte, essas plantas que estão aqui, foi sua mãe que plantou? Minha mãe tem algumas coisas, igual aquela árvore ali, foi ela. Essa lima. É lima da Pérsia? Lima da Pérsia. É. E a minha irmã continua com as rosas. Ela continua cuidando. É, e tem uma roseira que é muito antiga, que ela continua aqui também, por sinal. É essa rosa branca? É rosa branca. Ah, então a rosa branca é remédio, né? É remédio. Cara? O pessoal vinha aqui conversar com a minha mãe pra pegar, pra fazer. É, remédio para o olho, né? O olho, isso mesmo, é. E daí era essa muda era muito grande que tinha ali na frente. Uhum. Mas daí depois ela foi enfraquecendo, daí fez uma muda e trouxe para cá. Colocou aqui, aí revigorou. Mas era uma muda super grande, daí o pessoal passava, pegava as mudinhas. Tem outra coisa que é legal, uhum. O pessoal que tem devoção, corta a rosa e põe num vasinho pro santo. Ah, é? Então, tem que ser essa branca, não? Não, as outras, né, que antes tinha bastante muda ali. Ah. É que a gente também tirou um pouco a roseira, que antes tinha um cercadinho em volta, mas estava atrapalhando o pessoal, e a gente tem medo por causa do espinho, tem criança e tal. Ah, machucar, né? Mas, então daí a gente trouxe para dentro. Mas ficava ali, era enorme esse pé de rosa. Tá certo. Daí tudo aqui foi, como a gente mora bastante tempo, muita coisa aqui, foi a nossa família que plantou, igual as árvores que tem aí na praça, foi meu irmão que plantou. Ah, é? Aí tem bastante... Quem que é o Dimas, não? Não, o Donizete. Ah, o Donizete. Donizete plantou, e daí todo mundo cuida, na realidade, quando você está assim na comunidade, todo mundo ajuda e tal. É, se eles vêm tendo uma iniciativa, o povo ajuda, é, né? É igual, agora caíram todas as mangas que estavam ali, ó. Lá na praça? É. Mas vou mostrar a praça como que é. Aquela mangueira ali, ela fica carregada. E aquela manga pequenininha, coquinho? Esse ano não deu? Que deu, mas o pessoal já levou. Ah, deu e já acabou já. Ô Benê, vamos falar das plantas aqui, porque o povo adora esse negócio de planta. Uhum. Esse aqui é um tipo de uma, gente. Alfavaca. É aquela que é de tempero. De tempero. De comida. É, e também o pessoal faz chá, né? Faz chá disso aí também. Que, daí tem as dálias, né? Que a gente não vê mais, né? Por aí. É, as dálias. Dália faz coisa mais antiga mesmo, né? Igual aquelas plantas mais frágeis também, né? Qual que você tá falando? Essa aqui, ó. Você quase não vê, né? Qual? Essa aqui que você tá falando? É. Essa aqui tem gente que chama de Maria Sem Vergonha, Maria, né? Maria Sem Vergonha. A de trás também. É. Essa aqui você chama de como? Você eu não lembro como é que é a minha irmã. Eu já ouvi chamar de Maravilha essa aí. É, isso mesmo, Maravilha. É Maravilha? Maravilha. Chama? Nós chamamos de Maravilha. E que a gente tem até café ali, ó. Ah, vocês têm até café, sabe, né, que cara? Sabe o que é interessante? Que é o que a gente tinha quando a gente morava na roça, a gente tinha essas coisas. Daí minha mãe, como a gente saiu, mas a gente trouxe também, a gente tem amora, tem várias coisas, né? Pois é, Benê, vamos falar, nós estamos no Jardim Ismênia, São José dos Campos, é um bairro na cidade aqui, né? Mas quando vocês chegaram, era mais rural aqui um pouquinho. Na realidade, quando a gente chegou aqui, tinha umas 3, 4 casas só. Era um loteamento que... Quem que comprou? Foi sua mãe, seu pai? Meu pai comprou, na época, 2 terrenos. Uhum. Daí, quando ele aposentou, ele vendeu um e começou a construir a casa. Só que, na época, aqui o terreno era muito barato. Sim. Foi em década de 70. Porque era longe do centro, né? Era, não tinha, o ônibus era muito difícil, era tudo, só tinha poucas casas. Só que na época teve um problema que o terreno, como era barato, a ideia dele era pegar, vender e construir a casa com a venda do terreno. Entendi. Só que não rolou. Daí começou, ele teve que fazer umas gerações quando ele aposentou para poder... Pra terminar a casa. Mas nós entramos na casa sem acabamento, a casa. E... Era cerquinha de bambu. A maioria, né? Era uma cerquinha de bambu. Era muito mais bonito, era, né, Bené? E tem uma coisa que era legal, é que agora nós ficamos trancados, né? Antigamente, meu pai tinha uma Kombi. Ah. Qual que era o trabalho do seu pai? Meu pai era aposentou da Light, ele trabalhava nessas linhas de alta tensão. Ah, e a Kombi era porque tinha muito filho. Não, isso. É. Como é que você vai para Aparecida? Ah, senão tem que pagar o transporte, né? Daí, sabe o que era legal? A Kombi ficava aqui na frente.
E tinha outras casas pra, também, mas tudo uma distante da outra. Daí quando a pessoa ficava doente, ou a mulherada que ia ganhar neném, qualquer coisa assim que precisava de médico, não tinha nada pro, próximo, né? Daí eles batiam, meu pai ficava nessa, nesse quarto, daí eles batiam na janela dele, porque seu... entrava, porque a cerquinha de mão, entrava, batia na janela, desesperado, porque tinha que levar alguém no médico. Daí já levantava. Meu pai já sabia, já. Já sabia. É. E tinha muita coisa que era legal. Como? Porque, nome do seu pai, como que é? José Benedito. José Benedito. Daí chamava de Zé da Light, por causa ah, da... por causa do trabalho dele, né? E como ele era muito prestativo, ele era bem sério, mas ele era muito prestativo. Daí o pessoal batia, ele já saía, levava o pessoal ou na Santa Casa ou no Pio 12. Uhum. Depois o pessoal vinha aqui agradecer, às vezes pagar a gasolina, mas a maior parte vinha, trocava essas ideias, né? Já, é tudo amigo dele, então não tem esse negócio, né? Ó, o pessoal lá, alguém tá passando mal, alguém vai ganhar dinheiro. Era um favor que fazia. Fazia, né? É troca, né? Troca, né? E daí ele saía, levava o pessoal, depois no outro dia vinha o cara agradecer que deu tudo certo. Que, que legal. É muito bom, né? Ô, Benê, você tem foto desse tempo daqui, quando a casa era mais simplesinha, de cerca de bambu? Eu mesmo? Acho que não tem, Chico. Você tiver, o seu irmão Dimas, que é louco pra ter essas coisas, e guarda e não divulga. Vamos ver o que, que a Fátima tem. Vamos ver se acha. Mas lá. Sabe o que, que é legal? Porque era todo mundo no mesmo nível, né? Então não tem esse negócio de... era qualquer hora da... Era meio família, né? Família. É. E outra coisa, ele tinha... bastante afiliado, porque também tem outra coisa, ele era bem religioso, uhum. E quando a pessoa, às vezes, a mulherada dava luz, às vezes pedia para ele batizar, porque ele, no último minuto do segundo tempo, ele levou a pessoa, ele cuidou, entendi. Ele esperava, tava presente, e quando né? Tem outra coisa que era legal, que ele levava, às vezes, a pessoa ao médico, daí ele via, esperava, via se ia precisar ficar. Nossa, ele ainda esperava, esperava. Lá. Esperava. Só quando ia demorar muito, ele falava, olha, eu vou... pra casa, daí você manda alguém, tem outra coisa, manda alguém avisar, porque... Tinha telefone? Não tinha. Mas não. Como que avisava, então? Avisava, o cara pega uma bike, um filho, alguma coisa, e olha, deu tudo certo lá. Pode ir lá buscar? Pode, daí ele ia. Que legal, cara. E... Era no... esse tempo já tinha telefone público aqui tinha, na rua? Tinha. Tá. Legal. Vamos entrar pra dentro Vamos. Então, menino? Então, Chico, fique à vontade, ó. Depois você vai contar mais do tempo da roça, viu? Da roça... Então, mas sabe o que é legal? Eu ainda quero que eu ainda continue esse negócio de tempo da roça. É, porque quem tá morando aqui é sua irmã, né? Vamos explicar. Que então, era... e nós somos em seis. Seis irmãos. Então, o que acontece? Não tem esse negócio de, por exemplo, você vai fazer alguma coisa, você... Não, aqui, ó. Aqui é pra todo mundo. É todo mundo. Que legal. Daí, eu tenho, por exemplo, ó, umas bananeiras que a minha mãe pediu pro irmão plantar. Umas horas pro nobis trepando na bananeira. É. Caetê, que ela fazia... Ah, ela fazia pamonha? Não, aquele... O que é? Bolo de fubá. Ah, ela fazia bolo de fubá. É. Mas ela assava no forno, na folha do caetê? Na folha do caetê. No forno de gás. Antes teve uma época que tinha um fogãozinho a lenha aqui. Mas, então, pessoal, tem uma coisa que é interessante. O caminhão e carro pode passar e poluir e tudo mais. Boa observação, mas o fogão a lenha não pode. O fogão a lenha... É terrível. Eu nunca tinha pensado nisso, não, Benê. Sério. Outra como coisa, que pode é tanta igual, poluição, né? A gente tem muito cuidado para não fazer muito barulho. Sim, que bom que vocês pensam nisso. Mas tem uma coisa que a gente fala também, se for alguma coisa produtiva, ainda é superável. Tá? Você vai serrar, por exemplo, um negócio. Eu uso muito serrote, faço no serrote para não fazer barulho. É mas mesmo? Que legal, Benê. As peças que eu faço, eu tenho uns equipamentos até que, porque eu dou aula de loteria, né? Então, eu tenho algumas coisas, mas... Você evita fazer um barulhão. E tem quando a gente dá aula para criança ou adulto, você imagina o seguinte, o cara tem que aprender a usar serrote. Sim. Porque ele não vai ter grana para comprar uma coisa, às vezes é perigoso. Igual, eu tenho um cuidado muito grande com criança e idoso. Uhum. Você pensa bem, a pessoa idosa, ela às vezes está entretida com alguma coisa, ou pensando em outra coisa, você vai passar para ela trabalhar com uma máquina elétrica. No serrote não, e outra, é movimento. O cara está se movimentando. Ué, o cara faz um exercício, e né? Outra coisa, a gente ensina a criança também a usar, só que aí eu apoio o serrote e tal. E coisas pequenas. Uhum. Ou a serrinha que é menos perigosa, que é a serra de metal, né? De metal. E lixa, coisas tudo na mão. Na mão. E acompanhado um a um.
Ô, Benê, você faz um monte de coisa, né? Vamos explicar pra turma. Você é filho da dona Lili Figueira, muito famosa, muito querida aqui na cidade, que eu lamento não ter feito um vídeo com ela. Naquele tempo, eu ainda não fazia, né? Mas aí estão os representantes dela. A Fátima seguiu, né? Seguiu. A coisa da figura. E aí, você vem de uma família, então, de artista, e você tá levando pra frente isso. Estamos... Olha, na realidade, eu faço brinquedos, ensino a construir viola, mas tudo de maneira simples, tá? Que às vezes você fala, o cara é um luthier. Eu já fiz até alguns cursos para dar uma aprimorada. Mas a gente vê o seguinte, o que que é legal? Tem um senhorzinho, por exemplo, que tem um neto, e ele vem de Minas, veio do interior, e toca duas músicas na viola. Gostei do... Duas. Duas. Não, o menino da porteira e a outra... Franguinho na panela. Franguinho na panela, pode crer. Tá. Só que tem um detalhe. Você imagina você tocar essas duas músicas numa viola que você fez, tá? Ele não vai querer ser um luthier para concorrer com essas lojas que vendem 10 vezes no cartão. E, porque é caríssimo, né? Né? Não, até tem coisa que é bem em conta, mas o que eu digo pra você é o seguinte, a ideia não é concorrer, eu vou tocar pro meu neto. Na viola que eu fiz. Isso eu tive um caso em Eugênio de Mello, que a gente tava falando, explicando para ele de um acabamento melhorzinho e tal, e daí o senhor falou assim, então, eu vou caprichar mesmo, mas essa violinha, a hora que eu terminar, eu vou para tocar pro meu neto. Ô Benê, conta aí o lugar que você nasceu, como que era. Então, eu sou joseense. Tá? Você nasceu aqui em São José dos Campos. Os meus irmãos todos são joseenses. Meu pai era de Caçapava, minha mãe era de Taubaté. E como que eles conheceram, você sabe? Então, é que tinha muito negócio de trabalhar em fazenda, na roça e tal. E meu avô, ele tinha armazém. Então... O avô, pai da mãe? Pai, pai da mãe. Uhum. E daí se conheceram e tal. Meu pai trabalhou muito tempo na roça, com bois, né? Carro de boi e tal. E a minha mãe trabalhava também na roça. E daí aquele negócio, ficaram conhecendo e tal. Quando... E eles casaram também, já não eram muito novos, não. Quando... Porque teve um período, por exemplo, que meu tio foi pra guerra, ela ficou com meu avô. E é um período que foi meio complicado. Então ela não casou por conta disso? Não. Pra ficar ajudando em casa? Ficou muito tempo, né, ajudando os irmãos e tudo mais. E daí, quando ela casou, o meu pai... veio para uma casa em Eugênio de Mello. A gente fala Eugênio de Mello, mas é onde agora é o Santa Inês. Só que tudo que era naquela região, a gente fazia em Eugênio de Mello. Sim. Tá? Então, ele veio para... na época era Light. A Light construiu uma casa que era para ele tomar então, conta. Então, seu pai já casou, já empregado na Light. Já empregado na Light. Daí a gente veio para uma casa onde é o Santa Inês ali. E a casa ficava entre as linhas. Mas ali era roça, né? Não tinha nada. É. Não tinha nada. Tinha, eu acho que duas pessoas que moravam ali perto. Que depois ficou com o pai do meu pai, por sinal. Aí, ele veio trabalhar ali porque ele cuidava dessas linhas de alta tensão. Então tinha que olhar se essas torres estavam certinhas, se não tinha formigueiro. Aquela história toda. Se não tinha formigueiro? É, porque o formigueiro no pé da torre pode derrubar a torre, né? Ah, porque a saúva vai fazendo um buraco ali. Nossa! E também, outra coisa, se não tinha árvore próximo da linha, tá. Se desse algum problema de manutenção nessas linhas, na extensão toda do estado de São Paulo, acho que ele começava em Santana Parnaíba e até próximo ao Rio. Então aí, se desse algum, cortava problema, todo mundo ali? Colocava todo mundo, cada cidade tinha um chamado guarda-linhas, que fazia o mesmo serviço do meu pai. O seu pai fazia então de São José dos Campos inteiro? De São José. Até? Até Caçapava. E daí tinha uma outra pessoa que era... E devia dar o quê? Uns 15 quilômetros, uma coisa assim. Então daí passava olhando se estava tudo certo. O serviço dele é ficar passeando ali. Só que tem um detalhe. Não, mas não ficava só nisso, sabe por quê? Daí tinha as manutenções, as outras coisas, que daí passava um caminhão pegando esses guarda-linhas para fazer manutenção em determinado lugar. Daí, na realidade, ele sempre estava trabalhando pesado, por sinal, né? Daí, só que a gente morava numa casa boa, na roça, tinha uns negócios que eram interessantes, que... Peraí, você que número que é dos irmãos? Eu sou o quinto. A minha irmã, Fátima, é a caçula. Tem a Francisca, que é mais velha,
Depois o Pedro, o Donizete, Dimas, eu e a Fátima. Vocês nasceram tudo de parteira ou não? Tudo de parteira. Tudo? Quem que ajudou sua mãe, você sabe? Eu não lembro o nome dela, mas a Fátima lembra. Mas é a mesma parteira que foi pra todo mundo? É a mesma parteira. E o que era interessante que ela ia lá, cuidava da minha mãe, eles faziam... Na roça a gente tinha muita fartura, né, Chico? Então... É aquele negócio. Que... Então, o seu pai trabalha na Light, mas o que vocês mantinham de cor de roça ali? Ah, a gente tinha como se fosse uma chácara. Tinha laranjeira, tinha tudo, abacateiro. Meu pai gostava muito porco, de planta. Galinha? Tudo. Meu vaca não. Vaca também tinha. Tinha? Tinha. Você tirava leite também? Meu pai tirava leite. Você tem uma ideia, antes de ir pro trabalho, ele tirava leite. Ah. Acordava super cedo. Que era para o gasto seus. É. E tinha uma coisa que era legal, é que... Todas essas coisas... Uma mangaba aí, ó. É. Já tá querendo... Não, ela tem uma casa aqui. Ah, ela tem... Ih, nós estamos pertinho da casa dela. Então, mas ela é tranquila. É, né? É. Aí, Chico, o que que acontecia? Quando ele não estava trabalhando na linha, o que eles falam na linha, né? Nessas linhas de alta tensão, ele fazia planta. Fazia muda. Ele achava uma muda de manga, uma muda de coisa, abacateiro. Então, em casa, tinha muita planta. Ele gostava mais de fruta, então? Frutas. E gostava muito de gado. Vaca, ele tinha umas vaquinhas. Ele tinha um cavalo, que tinha carrocinha e tudo mais. Que a gente ia a carrocinha era pra quê? A gente ia pra Caçapava, na casa da minha avó. E fazer compra também? Fazia compra. E daí circulava. E outra coisa que era legal... É que a gente tinha um vizinho que fazia coisas, por exemplo, fazia balaio, fazia cesta e outras coisas. Daí, como a gente tinha essa carroça, meu pai emprestava para ele buscar bambu. Então era uma troca. Uhum. E sempre foi assim, né? Você tem uma ideia, meu pai, ele e um fazendeiro chamado Carlos Satelmaier, que ainda é vivo. Eu ouvi falar, quando eu fiz recenseamento, ele tinha, acho que ele tinha uma fazendona na Várzea ali, né? É, depois ele acabou vendendo parte da fazenda e tudo mais. Mas aí, perto de casa, onde é o Santa Inês, meu pai, ele e uns amigos montaram uma escola. Eles montaram uma escola. Uma escola de aprender a ler e escrever, né? É, a escola é reconhecida com um professor mandado pelo Estado, uma professora. Aquelas coisas, né? Rural, que você chama o professor. Chama o professor. E a professora ficava em casa, almoçava em casa, coisa desse tipo. Ah, que legal. Isso era muito, muito legal. E você estudou onde, então? Nessa escola? Não, nessa escola eu não cheguei a estudar, não. Uhum. Eu estudei em Caçapava. E... Com a dona Darcy Breves? Não, não foi com a dona Darcy, não. E depois a gente foi... Depois de muito tempo... Ó, aconteceu o seguinte. Nós moramos bastante tempo em Eugênio de Melo. Meu pai fez... É, muita planta, tinha uma parte muito grande, assim, que ele plantou uma quantia infinita de abacaxi. Só que tem um detalhe, ele não vendia. Ele dava. O pessoal ia lá, só que tem um detalhe. A gente via da seguinte maneira, daí a pessoa falava que ia lá em casa pegar uns abacaxis. Só que daí, depois de um certo tempo, o cara aparecia lá com ou um pato, ou uma galinha, alguma coisa. Tá? Então era legal isso. Então ele tinha plantação enorme. E ele gostava de plantas. Então ele tinha abacateiro, tinha coisa, ele só ia buscar as coisas. Mas trocava as coisas, né? Legal. Ô Benê, você brincava do quê? Você lembra? Desse peão que eu falei pra você, peão de purunga. É, que o avô que ensinou, né? Que meu avô ensinou. É, meu avô fazia de tudo, Chico. Meu avô, ele era uma pessoa muito tranquila. Ele contava histórias. Ele fazia brinquedo, tem um detalhe, gaitinhas de folha de café. Gaitinha? Ah, mas peraí, então tem um pé de café ali, você vai fazer uma pra nós ver isso aí. Eles enrolavam e fazia. Ah, que era... Outra coisa, não precisa da perfeição, Chico. O que a gente quer hoje em dia, muita gente vai achar nossa coisa mais sem graça que possível. Não, mas é a coisa mais legal. Cara, o que tá na nossa mão aí, que você não tem que ir na loja comprar, não tem que pedir pro pai e pra mãe, você vai lá e faz, né? Outra coisa, você pegava um pedaço de madeira, era um carrinho. Sim. Daí você imagina a roda, você imagina o carrinho, tá? Latinhas de sardinha. Antigamente tinha muito isso, botava, né? Botava um eixo, não, rodinha? Não, não tinha nada, não. Você só punha um barbante e puxava. Ah, o barbante já... Tá, tem outra coisa que é legal, é que muita gente fazia isso.
Outra coisa, se você quisesse, você podia brincar com a latinha também, como se fosse uma máquina. Daí o irmão, um irmão seu, outros também, com a latinha puxando, que era o carrinho, e você pegava a latinha, pegava a terra e punha no carrinho da pessoa. Ah, sei. Mas não tinha, é tudo no imaginário, né? Tá, você vai certo. Pegar... Ô Benê, vamos fazer uma para ensinar, porque tem muita criança que não sabe isso. Vamos pegar a folha do cafeiro lá? Eu fazia com folha de figueira, cara. Ah, se quiser, se você quiser, você filma e eu faço. Tá. Porque eu sei como que é. Eu vou enrolar, é outra coisa que... Você não vai falar que não sabe, porque você vai lembrar na hora. Não, eu não lembro direito como que é. Vamos lá. Deixa eu pegar uma folha. E eu não sabia que dava pra fazer com a folha do cafeiro, cara. Deixa eu fazer desse lado aqui. Eu vou enrolar. Vocês comem café? Vocês tomam café de cafeiro aqui? Desse. Não tem, porque teria que torrar, né, Chico? Teria ele que. Enrolava. Vamos ver se você vai fazer certinho. Eu, não. Quer que eu faça? Eu quero que você faça. Então segura aí, vai. Segura a câmera. O Benê é fotógrafo, ele vai fazer direitinho. Nada, tô. Vou pegar uma folha aqui, ó, assim, ó. Eu lembro que eu fazia com a folha do figueiredo. Era assim, ó. Desse jeito, enrola nesse sentido. Vamos ver se vai dar certo. Com a folha da figueira dá facinho. Vamos ver essa aqui. Aí você tinha que quebrar isso aqui. Não deu não certo, deu. Gente. Será que era diferente? Eu não sei. Será que fazia? Vamos cortar no meio aqui, vamos ver. Eu tô achando que ficou muito material. Eu fazia com a folha da figueira, rapaz. Mas é assim, o negócio é esse aqui mesmo. Eu lembro que ele fazia, mas eu era dos menores, era minha irmã. Quase, tá quase dando, tá quase saindo o barulhinho. Ele tem que vibrar, né, Chico? Tem que vibrar, tá quase vibrando aqui. Ah, será que uma folha assim, mais durinha, olha, vamos ver. Essa folha é mais durinha aqui, ó. Ah, eu acho que é minha irmã ali, até pode ser. Você lembra, Fran, como que ela é feita? Hã? Você sabe? Mas com a folha do café? Mas então, peraí, se eu não conseguir agora, nós faz agora aí. O apitinha. A pizza com a folhinha. É isso. Pode ser qualquer folha, Fran. E... Tem que testar também. Tem que testar? É. Então deixa eu pegar. Então eu peguei uma folha mais durinha e menorzinha. Eu lembro o que fazia. Vamos ver. Eu vou ver não dá certo, vamos ver. Vamos ver se ela vai conseguir. Mas era com a folha grandona assim? Porque faz tempo que não faz. Você também, né? Não, mas tem que ver se tiver muito duro, não faz. Vamos ver, ó. Esse aqui eu acho que não vai dar muito certo, não. Você sabe qual que eu fiz? Eu peguei uma folha pequena e mais dura. Ah, mas ela fez do mesmo jeito que eu fiz, hein? É, enrolando, né? Ela tem que ser fininha mesmo. Falhou. Acho. É. Não, mas é que eu achei que testar. Essa coisa do tempo, acho. Né? É. Mais ainda, quer ver? Ó? A folha que eu peguei, ó. Eu vou tentar Tenta lá, ó, Fran, olha aqui, com uma dessa deu, eu fiz. Eu vou fazer isso aqui, depois eu pego, peraí. Tá bom, tenta com essa. Quer tentar também? Faz. Vai lá. Eu acho que é muito dura, ela quebra demais, eu acho que é isso. Eu acho que ele apertava. Não sei como. Tem que uma hora que tem que apertar o lugar de... É porque da minha mão também. Tipo, o reumatismo não... A mão não tá ajudando. É, vamos ver. A Fran também faz figura? Ela faz. Faz animais. Tem que apertar numa das pontas, Fátima. Deixa eu ver, será? Vamos ver aqui. Na ponta que você vai soprar. Esse aqui acho que não deu também, né? Falhou. Não, aqui acho que é alguma coisa errada, vou ver. É. Com a folha da figueira, dava certinho. É? Porque é mais durinha, ela é mais firme, sabe? Mas o meu avô fazia. Meu avô fazia sim. Ele não errava. Não. Olha lá, olha lá. Ai, vai devagar. Pera aí. Deu uma. Aí. Aí. Bom, gente, você já sabe o princípio. Pega a folha, enrola, aperta na pontinha e fica soprando. Se não der certo, vocês fizeram exercício de respiração. Testando, né? Ô, Fátima, vou mostrar as figuras lá? Vamos. Tá lá atrás? Uma coisa que é legal. Oi. É que o meu avô fazia brinquedos. É. E quando não tinha. Nada, por exemplo, que a gente tava meio chato. Eu até postei uma vez falando sobre isso. Daí fala assim: vamos deitar na grama para ver bichos na nuvem. Ah, que legal.
Daí, só que tem um detalhe, eu nunca vi nenhum bicho pra valer, não, mas eu ficava tentando. Você viu ali, é um cachorro, você olhava e falava. É, eu não tô vendo, não. Onde que tava? Olha bem. Quase, quase. Se a gente tentar mais uma meia hora, a gente consegue. É, aí. Vai acabar o café. Vai acabar o café. A mãe fazia rápido, a mãe. É, né? A mãe quer fazia assim, uma... Fala. Tem um espaço que a gente guarda as peças, não sei como você quer fazer. Ah, não, eu queria que você mostrasse as peças. Não importa, aí a gente conversa um pouquinho. Aqui, você já vai... Com licença. Eu lembro que eu entrevistei sua mãe aqui, pena que eu não filmei, né? Então aqui, ó, a gente guarda as peças. Ah, tá, não, mas não dá pra ver ela. Não, né? não dá pra ver. É, eu queria ver ela. Ah, você já pôs lá fora ou não? Já... Vou pôr lá fora. Ah, você vai pôr lá fora. É porque a gente tem a trabalhar aqui dentro que só chove, né? Então, é verdade, é. Vou pôr uns passos lá fora. É, né? Põe lá fora e daí a gente conversa. Isso. Mas e a Fran também? A Fran morou lá em, no Jardim Santa Inês, não? Todo mundo? Mas posso entrevistar você? Eu não sei falar muito bem. Como não sabe falar bem? Eu tô escutando o que você tá falando. Você é a Então, acho que eu vou ter que sentar aqui por causa da luz. Ela é minha irmã mais velha. Ah, você é mais velha? Mas então a Fran conhece mais. Conhece. Eu tava contando com o Benê, quando vocês mudaram pra ali pra o Eugênio de Mello, que você chamava, né? É, mas é... Você já tinha nascido, não? Não, quando o pai mudou pra lá, não tinha nascido. Você nasceu lá? É, nasci lá. Uhum. Mas era muito gostoso, a gente cuidava dos bichos, das plantas, né? Uhum. Ajudava a mãe na cozinha também. Sei. De primeiro, não tinha esses negócios, agora a gente tem que ajudar as mães, porque as mães não davam conta de muita coisa na roça. Porque tinha as vacas de leite para tirar os leites. Ah, não era uma vaca só, era várias vacas? É, a gente tinha um pouquinho, né? Um pouco. Você tirava leite também, não? Não, aí não podia, porque é perigoso. Sei. Mas a mãe chegou a tirar leite, minha mãe. Uhum. Chegou a tirar leite. E quando o pai não dava tempo, porque o pai saía cedo trabalhar na leite, não dava tempo, a mãe tirava o leite. A gente ajudava a cortar as canas para picar para as vacas, porque tem que cuidar. Uhum. Levar água no coxo, né? Porque ela não tinha, onde ela morava, não tinha ribeirão muito perto para a vaca, né? A gente tinha que pôr no coxo. Sim. Levava... Ah, você tinha que trazer a água e botar no coxo. Não, tinha bomba, mas a gente levava no coxo para ela, porque ela ficava no pasto. Entendi. Tinha um ranchinho onde ficava elas. A gente cuidava delas. Tinha bomba? Como que é? Bomba manual? Não, uma bomba assim, que a gente fazia um negócio com um cabo diferente. Então, você tinha que subir e baixar, É, mas era fácil. Era fácil? Era. Uhum. A criança podia fazer? Não, a criança pequena, mas eu já era mais velha, eu fazia. Uhum. Mas era tão bom na roça, nossa, muito gostoso. Como que era a casa, Fran, de vocês? Você lembra como que você era pequena? A casa era de tijolo? Era de tijolo. De telha também? É. Barro? Não, era de tijolo. E a cobertura, como que era? Era essas telhas daqui, mas tinha... Ah, igual essa? É, igual essa aí, ó. Telha francesa, então, que chama. Era... Tinha estuque também, não sei como é que fala. Eu sei como que... Ah, tinha um forro, então. Tinha. Um forro de estuque, né? É, mas era muito gostoso, a gente... Tinha bastante espaço para brincar também. A cama de vocês era normal, então, assim, cama de madeira? Não, é cama igual essa comprada hoje em dia. Comprada, é, né? É, comprada. E o chão, que jeito que era? O chão era vermelhão, igual esse aqui. Ah, vermelhão também. É, o vermelhão. Ah, vermelhão. Quem não conhece é um cimento queimado que tem um pó vermelho. Os quartos eram taco, daqueles tacos compridos. Não sei como é que chama aqueles tacos compridos. Uhum. Tinha os quartos, a coisa era vermelhão. Né? Fica na área. Mas brincando. Então era uma casa chique, né? Vamos dizer, para o povo da roça era chique, né? Era chique. Quantos anos você tem, Fran? Eu tô com 69. 69? É. Tá. Mas a gente trabalhava, assim, ajudava os pais, depois a mãe ia brincar com a gente, depois do almoço. Ah, dava tempo da mãe brincar? Não, mãe, a gente ajudava ela, depois ela ia brincar com a gente. Que vocês brincavam do que, o Fran? Sabe aquele pula corda, uhum. Corre com tia, uhum. Depois fazia aqueles bichinhos de chuchu, de manga, de abacate, uhum. Que a mãe fazia vaquinha. E ela que brincava com vocês? É, ela brincava com a gente, depois dava um tempo, depois ia ajudar de novo a arrumar as coisas, porque lá chegava muita gente da Light. Tinha que estar a casa super limpa. Mas peraí, por que as pessoas da Light iam fazer lá? É, o chefe do meu pai. O chefe do pai. E planejar as coisas pra trabalhar, né? Ia lá. Entendi, planejar as coisas. Mas era muito, eu acho que era muito... Ô Fran, tinha fogão de lenha? Tinha. É? E era o fogão de lenha de que jeito que era? Era de barro branco? Não, o fogão de lenha era de ferro. Ah, de ferro? É diferente.
Ah, e aquele que fechava, botava lenha e fechava. Nossa, era muito bom o fogão. Esquentava a cozinha até. É. E daí eles punham o tijolo para não, com o tempo, não estragar o ferro. Eles punham o tijolo numa parte assim, com o tijolo adaptado um pouquinho, tem que fazer. Tá. Mas era muito bom, viu? E quem que pegava lenha? É, lenha era... Na roça tinha muito, muitas madeiras, a gente cortava. Isso, a mãe, machado? A mãe mesmo cortava. A mãe era... Pra época dela, o pai ia trabalhar, ela se virava. Ela tomava conta da casa, fazia comida e tomava conta do telefone que tinha que tomar. Olha pra você ver. O quê? Telefone? É, que tinha que tomar conta do telefone. Ah, vocês tinham um telefone lá. Na sala. Na sala. Por causa que seu pai trabalhava na Light, tinha que ter. Ela tinha que tomar conta de tudo, levar as crianças à escola ainda. Fizeram uma escolinha na roça lá. O Benê tava falando, então, né? Juntaram os amigos, assim, de... Cada um tinha o seu sítio, mas aí ajudou, fez umas vaquinhas e fizeram uma escola para nós lá na roça. Ô Fran, mas por causa de vocês terem telefone, a vizinhança não ia tudo usar o telefone lá, não? É, mas a gente ajudava mesmo, porque precisava. Eles passavam muito apuro se não ajudasse. Por exemplo, as mulheres iam ganhar nenê, pediam socorro lá, o pai ia lá. Ligava para um amigo dele chamado compadre Iraque, ia lá, buscava, levava a mulher, cuidava das mulheres, dos homens que precisavam de socorro. Então, na roça um ajuda o outro, que é preciso. Pode acontecer de morrer, mas a gente fazia tudo para dar não, certo. Não por falta de ajuda, né? Não, mas a gente fazia tudo. Mas na roça é muito difícil. Se um não ajuda o outro perece. E minha mãe mesmo, quando a mãe estava grávida, ela não podia fazer serviço. O pessoal vinha ajudar ela também, da hora que precisava, ajudava ela. Então, o Benê falou que vocês nasceram todos de parteira lá, não? É, tudo de parteira. Todos? Todos. Você lembra, então, porque você é mais velha, você lembra da parteira indo lá... Lembro. Pra ajudar a sua mãe, né? A sua mãe falava que ela estava grávida, que ia nascer irmãozinho... É que naquela época ninguém falava assim para os outros, não. Não, né? Não. Então, vocês não sabiam, então? Não, a gente percebia, mas não, a gente era criança e não sabia muita noção, mãe. Mas é o sistema de roça, é assim, eles não contam quando tá grávido. Eu acho que cada um tem que respeitar o jeito do outro também, não é? Com certeza, é. E não contou que não era pra saber, né? Não é? Que dia que é o seu aniversário? Meu dia é 15 de dezembro. 15 de dezembro, é. Tá certo. Então, você lembra qual foi o primeiro serviço que você fez pra ajudar a mãe, Fran? Ah, eu... Varrer casa, o que que era? A gente varria muito o terreiro. O terreiro? Porque tinha muitas árvores, a gente varria, porque... Chegava muita gente, tem que ficar limpinho, né? Uhum. Meu pai fazia rede pra gente brincar também. Mas era muito bom na roça. O pai fazia rede do quê? Era de corda? De corda, e depois punha uma tábua embaixo assim, pra gente segurar na corda, e tinha tabuinha pra você sentar. Mas era tão bom, menino. Nossa. E a mãe cantava com vocês alguma coisa? A mãe gostava de cantar. Só que eu não sou boa de cantora. Mas o que que ela cantava? Ela era a música da Nela, é uma música... É uma música, eu acho que é popular, não sei. Ah, tá. Não é a cantiga de roda, assim, não? Não, eu cantava cantiga de roda, mas é assim, a Danela, não sei o que lá. Mas Danela? É uma música antiga. Hoje em dia é capaz de até ser meio proibido, né? Não, mas agora não pode mais, não. Não pode mais, não pode Danela, né? É música que os pessoal de roça cantava mesmo. Você não lembra nenhum trechinho, não precisa cantar, mas a frase que era... Ah, eu acho que a Fá que lembra, mas eu não lembro muito bem. Vou perguntar pra Fátima. Agora, cantiga de roda... A mãe cantava muito pra nós, só que também eu não sou boa nessa parte aí. Quem lembra mais era o meu irmão, o Donizete, que consegue gravar as coisas bem, assim. Mas é... O Donizete não mora por aqui, né? Não, ele mora em Salesópolis. Salesópolis, tá certo. Mas é uma coisa que ela gostava também era aquele de Mato Grosso, é... De Mato Grosso? O tipo da música? Não, é uma música que fala da saudade de Mato Grosso, não sou, não sei cantar. É uma música muito linda. Ela tinha até o disco, ela cantava muito. Vocês tinham toca-disco, então? Tinha, mas só que é bem antigo. Ah. Mas depois nós fomos tirando, porque daí não estava usando mais. Ah. Aí, meu pai comprava muito disco antigo, assim, para poder cantar. Ah, que legal. Barnabé. Mas... E tinha rádio? Vocês tinham rádio? Tinha rádio bem antigo, tinha. Mas de eletricidade ou de pilha? Ô, Fátima, como é que falava aquela música da Nela, que a mãe cantava muito? Você lembra a música? Oi? Danela, que a mãe cantava a música. É, Danela, Língua de Trapo, né? Olha lá, esse é lá. Mas você lembra? É de carnaval, não lembro. Mas assim, nem a frase, assim, não precisa cantar, mas... Eu Danela, assim, Língua de Trapo. A letra. Ai, não lembro. Saudade de Matão, que ela falava, né? Essa eu não lembro, é que minha mãe gostou muito de carnaval, marchinha de carnaval. A sua mãe pulava carnaval, então? Não, ela era engraçada, porque assim,
ela gostava muito de cantar, ela fazia tudo cantando, né? Uhum. Então ela cantava música de carnaval, eu já misturava com música de igreja, fazia. Nossa, então era engraçado. O negócio era cantar. O jardineiro, porque estava tão triste, daqui a pouco começava a cantar Segura na Mão de Deus, né? Ela pai que achava engraçado, de um tipo de música passar para outra. Outro, né? Então era bem engraçado. E ela gostava das músicas antigas, né? Que legal. Que... Eu tô curtindo a Fran contar aqui as coisas antigas. Que ela falou que não sabia falar nada, tá falando tudo. Ela sabe, ela tem memória muito boa. Tem. Ela é detalhista, Fran é detalhista. Então, e vocês duas estão... agora eu queria saber como é que começou essa história da mãe fazer figura, né? Já fazia quando vocês eram criança ou não? Já, era uma brincadeira, a gente brincava, né? Então, até tem um livro que a gente escreveu sobre isso, contando, né? Meu pai, né, quando eles se casaram e vieram morar onde é o Santa Inês, hoje, isso, né? Isso, o Benê falou. E ele buscava... Vamos dar um tempinho para passar esse carro, daí a gente tá continua ótimo. Já? Uhum. É muito barulho. Isso aqui na cidade é o normal, né? De jeito. Pronto, já passou o carro aí. Nós estávamos perguntando, eu perguntei para você como que a mãe começou a fazer as figuras, né? Então, quando eles vieram morar onde é o Santa Inês hoje, né? Se casaram, vieram morar lá e começou a família. Então, meu pai ia buscar o barro, onde é o Rio Pararangá. Então, mas peraí, ela tinha vontade de fazer a figura ou ela já fazia? Não, ela já sabia fazer. Ela aprendeu a fazer com a avó dela, né? Então, legal. Vamos começar. Então, ela aprendeu a fazer com a avó dela quando ela era criança, aos 6 anos de idade. E depois, assim, pelas andanças, ela sempre fez, mas sempre tinha os trabalhos, né? Quando ela se casou, né? Veio morar ali onde é o Santa Inês, daí era uma brincadeira, todos os afazeres domésticos, um monte de coisa, mas assim, aos domingos, nas horas de folga, meu pai buscava o barro no Rio Parangaba e ela ensinava a gente fazer. Então era brincadeira, nossa, brincar com barro. Ah, então vocês brincavam de fazer figura. Isso, e ela ensinava, né? E engraçado que meu pai também fazia, meu pai gostava de fazer bois. Nossa, a família inteira fazia. Meu pai, ele fazia os bois, que era o que ele trabalhou, cada né? Cada um fazia o que gostava, então. E a minha mãe gostava de fazer muito galinha, né? Ela começava a ensinar a gente a fazer, começava pela galinha. Sei, que era o mais fácil, ela falava que era o ovo, ela falava o ovo. E depois virava a galinha. Do ovo vai nascer várias coisas, ela falava que o ouro era a origem, né? É da mesmo. Vida, através do ovo poderia nascer. Sim. Qualquer coisa, na galinha, outros animais, qualquer coisa, era origem. Então ela começava com a bola, com o ovo. Uhum. Então é bem legal. Ela sempre ensinou assim, começava com a bola, né? Bacana. E a gente isso. também ensina isso, começa pelo bola. E você vai modelando e fala, o que será que vai nascer daqui, sim. né? Aí você vai... Vira uma brincadeira, né? A gente começou brincando. E ela foi assim, a gente pegava os barros coloridos, bonitos, do rio... Pra gente brincar, então tá era certo. Assim. E como é que. E ela vendia sem pintar, sem ir pro forno? Então sem... nessa época ela não vendia, era só uma brincadeira. Tanto é que às vezes ficava até no tempo lá. E desfazia. Acabava se desfazendo, né? Era só o momento do brincar, né? Quando é que virou uma coisa que foi então, reconhecida? Na verdade, tal? Quando ela começou mesmo a fazer o trabalho né, dela, assim, sempre fizemos, mas assim. Era como se fosse uma brincadeira mesmo, né? Não era uma atividade. Quando meu pai faleceu, em 86, minha mãe entrou em uma depressão muito grande. Então, ela ficou assim que ela não queria levantar da cama. E aí, a única coisa que ela conseguiu sair foi quando meu irmão falou que ia ter uma inauguração do restaurante, Vila da Aldeia. Sei. E aí, a dona Ângela do museu falou que se ela não faria o cenário de São José antiga. Aí foi que o meu irmão incentivou ela a fazer esse cenário. Nós todo mundo trabalhou, né? Aí fizemos o São José, os carros de bois, tudo como era antigamente. Aí a sua mãe acordou pra vida. Aí foi que ela começou, através da arte, a sair disso, né? Que legal. Então ela falava que a arte tinha salvado ela desse processo, né? Será que a dona Ângela teve essa intenção quando ela pediu pra dona Lili? Não. Eu acho que foi o meu irmão que teve que essa ideia. Que percebeu isso, né? Isso. É. Aí isso foi em 87. Né? A partir disso, o trabalho dela começou a ser reconhecido. Aí ela começou a fazer exposições. Voltou a aí voltou aí a mostrar, né, para os outros ensinar. Que legal. E ela gostava muito de ensinar, então ela ensinou para muita gente, né? Ali e onde que ela ensinava? Aqui ou era lá? Ela ia muito nas escolas. Minha mãe, ela saía muito, então ela ia nas escolas, onde chamasse ela ia. Onde Mas chamasse, aqui também ela ia. Recebia as pessoas também, então ela era bem aberta. Mas tinha assim turmas que aprendiam aqui, não? Não, as escolas pediam para vir, né?
Mas ela trabalhou bastante tempo na fundação também, dava aula na fundação. Ela deu aula na fundação? Sim, ela ia em São Francisco, ela adorava, ela ia para São Francisco dar aula. Então, naquelas oficinas que isso, são regulares. Isso, ah, que ela legal. Ia para lá, ela ia nas casas de cultura, então ela era bem participativa. No Museu do Folclore, ela ia muito, então que bom. Participava muito. E vocês, que horas que vocês pegaram carona nisso da sua mãe? Porque certamente cada um estava num outro ramo da vida, sim, não era? Nós sempre trabalhamos em outra atividade. É. Mas sempre alguém acompanhava, né? No começo não, porque assim, ela estava bem de saúde, ela ia muito bem sozinha, eu e com a Fran, né? Uhum. Mas depois, certo tempo, aí alguém já acompanhava, né? Aí eu acompanhava, o Vega acompanhava, sempre alguém acompanhava, e nesse acompanhar a gente fazia. Pegou junto, o gosto, né? De novo. É, e também, às vezes, assim, ela fazia, pegava uma encomenda e falava, nossa, eu tenho uma tal coisa pra fazer, me ajuda. Ajuda. E todo mundo juntava. Ah, que legal. Às vezes varava a noite fazendo as coisas, sabe? Que bonito. Então era todo mundo junto fazendo. Como agora, gente, do livro foi assim, todo mundo. Vamos fazer? Vamos fazer, vamos fazer. E todo mundo, né, se envolve e faz. Era desse jeito. Esse livro as pessoas podem adquirir em algum lugar, não? Tem no Museu do Folclore, eu deixei disponível lá pra quem quiser pegar. Tá, é gratuito, então. Gratuito, que Museu foi do pelo Folclore fundo. Folclore no Parque da Cidade. Isso, no Parque da Cidade, porque uhum. foi pelo Fundo Municipal, né, de Cultura. Uhum. Então tem vários pontos. Tem lá no Museu do Folclore, tem no Novo Horizonte, na Casa de Cultura, no Novo Horizonte. E onde mais? E Eugênio de Mello, na Casa de Cultura de Eugênio de Mello também a gente deixou. Daí conta a história dela. Conta a formação da família, a partir de 1950, quando minha mãe se casou. Com seu pai. Isso, a formação da família, né? Tá certo. E como a gente começou a fazer figura na atual geração, né? Que legal, muito e bom. E conta toda a formação, o começo, onde buscava o barro, como que eram as brincadeiras, né? As pessoas do lugar. Então conta como era a história daquele local. Um pouquinho local. Do que eu faço nos vídeos, né? Isso, como era na época. Então tem a foto de agora, né? Uhum. E pena que a gente não tem da época, da né? época, da época né? a gente não tem registro. Mas mostra como é agora o local. Tem a foto de onde era a nossa casa, não tem mais nada no local. Então tem tudo isso. E hoje, o que que ocupa essa atividade de fazer as figuras, né, moldar as figuras? Como é que é na sua vida e na vida da Fran e na vida do Bega? Então, nós temos bastante atividades, né? É. Outras atividades, mas a gente tem esse momento, né, de fazer. Então vocês não fazem só figura, não é o meio não. de vida nem nada. É. Não, é porque é muito, muito difícil você viver só de figuras. É. Né? Não tem como você vender. A dificuldade nossa é onde, né, comercializar. Uhum. Mas a gente faz outras coisas, né? Aí aula, mas faz. Mas na parte da arte e cultura na também? Na parte de arte, agora. De arte. A parte de artes, que a gente é voltado, né? Uhum. Então, você faz com brinquedos, trabalha com brinquedos, mas quando tem algum trabalho, geralmente a gente pega o trabalho para a família, né? Que legal, então, é. Então é um trabalho mais familiar mesmo. É, então um pega e todo então, mundo se envolve. Fala assim, ó, peguei um trabalho, você uhum. vai fazer? Ah, vamos, então vamos fazer, todo mundo vamos. Aí a gente dá umas brigas entre nós, faz aqueles rolos, mas a gente mas consegue o serviço concluir. Você entrega. Esse livro a gente fez na pandemia, né? Uhum. Então, de vez em quando a gente faz umas coisas, mas aí a gente consegue fazer junto, né? E concluir um trabalho junto. E quem é que encomenda de vocês isso aí? É uma empresa que quer dar de presente fim de ano? Como é que é isso aí? É, assim, tem encomendas que a gente pega pessoas conhecidas já, né? Que pedem, já sabem, né? Tem pessoas, a gente tem um grupo também, o Santos de Casa, né? Que uhum. a gente trabalha com os figureiros. Então, assim, mais é os contatos, as pessoas que conhecem, que já conhecem, né? O trabalho. E que falam, né? E também a gente participa de editais, né? Uhum. Editais, hoje a gente tem que ficar atento às oportunidades para tá poder certo. Mostrar o trabalho, né? Vamos lá ver as figuras, então? Vamos, você já montou coloquei, lá? Eu coloquei algumas. Então vamos. A Fran vai ficar aí, né, Fran? Vou ficar. Então depois, se precisar, a gente volta a conversar com tá, você. Okay. Obrigado por enquanto, viu? Então, aqui são as figuras, né, que a gente guarda. É. Esse aqui era um presépio grande que a gente montou. Eu já ah, guardei. E tem figura grande também, então. Tem. Esse aqui foi um presépio que foi feito, minha mãe que fez ainda, junto com o Bega. E é muito grande. Então, a gente montou no espaço lá, no ciclo de Natal, a gente montou. Tem agora. Tem foto disso? Já desmontei. Ah, tem alguma sim. coisa, acho que lá, né, que sim. nós fizemos. Aí desmontamos, eu guardo. Aí quando for ciclo de Natal, a gente vai começa de novo. É. Agora, eu tô vendo essas mini peças aqui, isso aí... Também é do estilo da sua mãe, não? Não, eu que gosto de fazer miniaturas. Eu acho tão bonitinha essas pequenininhas. Eu que gosto de peças bem pequenas. Ah.
Gosto de fazer as pecinhas. É seu estilo? Meu estilo pequenininho. Eu não gosto muito de fazer. Então você faz os ratos, a lagartixa, do presépio? É, eu faço figura grande também, mas a minha preferência mesmo é aqueles mini presépios, né? Sim, pequenininho. Eu gosto de fazer aqueles pequenininhos. Que bacana. Mas eu faço grande também, mas eu tenho mais dificuldade. Eu gosto mais. Os motivos são mais religiosos, devocionais ou não? Não, não. Mesmo a minha mãe, as pessoas acham que ela era focada só em motivo religioso. Não era. Uhum. Porque ela era muito religiosa. Sim. Mas só que assim, ela fazia as pessoas, né? Ela fazia os animais da roça, as profissões, cenas rurais, assim, também. As histórias, né? Contava as histórias que elas, as pessoas que a conhecia. Então não era só religioso, né? O nosso também, as pessoas pensam que é só religioso, mas não, mas é. Não é. Fazemos outros temas até também. Até porque vocês participam do Santo de Casa, né? Sim, do Santo de Casa. É. Mas assim, Santo de Casa justamente porque a gente fala que as pessoas não conhecem o trabalho dos figurantes de São José, né? Uhum. A ideia foi a Santo de Casa não faz milagres, as pessoas faz, não conhecem, sim, né? Então, faz 11 anos que a gente já está, né, na caminhada com Santo de Casa, mas a gente faz muitas coisas em família, né? Todo mundo na família. E outros artistas também, a gente sempre está, né, aberto para fazer outras coisas. Então depois você vai me dar o contato, a gente coloca na descrição do vídeo, né? Para as pessoas encontrarem, se gostarem e quiserem encomendar o trabalho de vocês. Tá bom? Então, vamos mostrar lá fora? Vamos, as peças que minha mãe fazia, as mulheres, os trabalhadores, tudo, tinha um nome, que era amigos dela que ela retratava, entendeu? Ah, ela dava nome. Tudo tinha nome, tudo. Cada peça tinha um nome? Sim. Cada figura que ela fazia tinha um nome. Porque quando ela estava criando, ela já estava pensando, né, numa pessoa, numa história. E você, quando você cria, como que você faz? Você fica pensando? Primeiro eu imagino o que eu vou fazer, né? Penso. E aí já também, mais ou menos assim, tem uma história também. A peça não é solta, né? Eu fazer uma pessoa solta, eu não gosto. Sempre tem uma história, tem um, né? Tem um motivo ali. Tem um motivo. A gente fez muito, assim, temático. Fizemos, por exemplo, a Folia de Reis. Aí fizemos a família participando da folia, sabe? Então, monta um mini presépio ali isso, também. Então, agora, aí tem uma história, né? Você vai falar, ah, nossa, lembra do padrinho de fulano? Vamos fazer ele, não sei o quê. Aí tem o nome na segura, fica, né? Fica mais interessante fazer assim, tem, né? Tem uma história. Então é legal, porque aí tem um conteúdo. Você faz, tem uma sequência, né? Então, geralmente, a figura não é solta, né? Tá certo. E minha mãe ia gostar muito de pôr apelido nas pessoas, né? Ela gostava. Então, ela via a pessoa e já falava, nossa, parece tal coisa, né? E ela já gostava. A sua mãe devia ser muito divertida, né? Era. Ela era muito assim. Legal. Gostava muito de brincar. Era uma pessoa muito alegre. Tem filme com ela? Alguém fez? Não? Tem bastante material. Ah, se vocês quiserem mandar um pedacinho para eu colocar só. Vou ver se eu acho o material. Porque meu irmão fazia muito filmagem dela. O Dimas? Né? O Dimas. Gente, gravava muito ela. O Dimas, sabe? Eu preciso puxar a orelha dele umas 500 vezes. Porque ele não publica nada, não, gente. Não, eu já falei para ele. Ele tem tanto material bacana, né? E o trabalho que vai dar para os outros depois para achar as coisas lá dentro, então, né? Então. Vamos lá mostrar as pecinhas. Vamos então? Vamos ver as peças. Benê gosta de falar, né, Benê? Eu acho que é de todo mundo da família, assim. É o que mais. É todo mundo de falante. Não, minha mãe falava demais. Então, essa aqui são peças, dá até pra ver, ó. Aqui foram modeladas, esperando, né? Secagem, vai secar pra pintar. Daí vai chegar num ponto aqui, fica branca. Uhum. E depois a gente pinta. Esse aqui tá um saci, aqui já estão prontos. Esse saci. Eu gosto muito de fazer saci. Escuta, o estilo da sua mãe parece que é meio igual o de vocês, é, né? É o que é mais parecido com a minha mãe, só é o meu. É. Mas é de todo mundo, é bem diferente. De quando você olha, você já vê. É, porque eu tô lembrando as peças da sua mãe. É, o meu é bem parecido com o seu, com é bem dela. Parecido, né? Aí do meu irmão já é diferente, ali tem da família. Aham. Uhum. Então, esse aqui eu gosto muito do saci. Aqui eu tava o saci. Gente, o máximo, né? O saci montado no cavalo, como é que eles fazem? Porque ele só tem uma perna, então tem que juntar com outro saci pra ter duas pernas. Esse aqui, né? Saci, então ele tá dando tchau, mexendo com quem passa, né? Uhum. Então, que legal. O pai dele tá indo lá e ele tá fazendo uma brincadeira com as pessoas. Ô Fátima, eu queria perguntar um negócio. A sua mãe começou, ela não pintava, né? Não, antigamente porque não tinha tinta, essas coisas, né? Eles faziam umas experimentações, assim, com plantas, com flores, coisa para fazer umas tintas, né? Com o próprio barro, mas eles não tinham acesso, né? A tinta, essas coisas. Quando é que começou a pintar, então? Acho que só mesmo quando a gente veio para cá, porque antigamente era muito difícil esse tipo de material. Quando vocês vieram aqui mais para São José dos Campos. E daí a gente teve acesso, né? Material, porque pintura, assim, antes, como era uma brincadeira, até acabava se desfazendo, né?
E vocês queimam essas peças? Não. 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 Nunca queimou. Nunca queimamos. Então, essa é uma discussão, né? Queima, não queima. Então, é uma coisa de cada um. Queima o filme ou não queima o filme? É, queima, não queima, né? Ter uma discussão bem assim. Agora, nossa, assim, a gente seca no sol, né? Tanto é que esses aqui não secaram, esses dias de essa chuva. Essa ainda tá com água, né? Ainda tá bem molhada. Quando ela fica seca, ela fica mais clarinha, ela vai, né, clareando, né? É. Como esses deu essas chuvas, a gente não conseguiu secar. Uhum. Daí seca no sol. E depois que eu vou passar uma base, né, branca. Você passa uma base, passa uma base, porque a argila é bem escura, né? Uhum. Passa uma base e depois a gente pinta. É muito a minha irmã gosta de pintar assim, as bolinhas. Essa é minha irmã. Ela é detalhista, então ela pinta com palitinha. Ela tem um pouco de dificuldade, né, por causa da mão, então algumas coisas fica meio restrita. Legal. Aí as angolinhas, as angolinhas, que linda, assim, né? Eu gosto de fazer detalhezinho pequeno. Gente, é muito bonitinho, viu? O detalhista. Você, o Benê pinta aqueles peões, né? E vocês, pra pintar esses bonequinhos... Eu não sou muito de gostar das cores, né? Na coisa de barro. É. Mas ficou muito bonito. O jeito que vocês pintam... É que assim é uma das... É um jeito meio naif, inocente. Eu acho então, bonito. Porque assim, das figureiras, né? Que a gente vê muito é as cores, né? Então você vê o barro, tem algumas que não pintam, mas assim, o barro mesmo que a gente vê, a diferencial é que é muito colorido, né? Uhum. É uma festa, então é muita cor. Hoje vocês pegam barro onde? Vocês agora compram? A gente tem comprado, porque a gente não tem nem como assim pegar, né? Já tá difícil achar lugar pra... Até porque pode estar poluído, né? A gente tem esse cuidado, ainda mais que a gente dá aula, faz umas coisas, tem que pegar um material seguro, né? Pra criança, a gente vai modelar, então a gente tem comprado. Tá certo. Gente, isso aqui, ó, vou dar um zoom aqui, são figurinhas, né? Então, esse porque uma pessoa me pediu para fazer umas casinhas, né? E a mulher no pilão aqui. Então, aí vai ser a casinha, vai ser um, tipo de uma historinha, uma casinha. Mas você vai botar para fora, né? Porque dentro não cabe ninguém. Não, vai numa estruturinha, né? Uhum. E vai a mulher, daí eu tô fazendo um teste para ver como é que vai ficar, né? Daí eu fiz a miniatura da mulher para ela ficar no pilão. Tem as galinhas que vão ficar, então são várias casinhas. Muito legal isso aí. Eu gosto de fazer figurinhas pequenininhas, assim, ó. Pequena. O que é isso aí, gente? É uma florzinha, vão várias florzinhas em volta da casa. Ah, são as florzinhas. As florzinhas. É, depois você pinta, vai ficar bonito. Aí tem as galinhas, né, que é uma cena rural, as galinhinhas. Uhum. Aí tem um anjinho, né, que vai, o anjinho da guarda, que vai no cantinho. Ô, Fátima, isso aí, então, assim, não pode bater, né? Não, é bem delicado. Bem então, delicado. Você tem que saber que é uma figura muito delicada, né? Não pode molhar, não pode bater. E quando as pessoas compram, elas pedem a história ou elas compram a figura porque elas querem a figura? Como que é? Não, a maioria quer saber, né? Quer saber, né? Tem pessoas que gostam, por exemplo, do Saci, gostam de contar a história do Saci, até o Saci é interessante. Que tem as pessoas que viu o Saci de um jeito assim, não tão bom, né? Do Saci, o menino que... Do lado maligno, né? Isso, daí a gente desmistificou o Saci. Então o Saci não, o Saci é o brincante, o menino, né? O moleque brincante que tem, todo mundo tem essa criança, né? Então aqui ele tá brincando, ele tá mexendo com quem passa, né? Uhum. Então não é aquele Saci... Assim, malvado. Malvado, né? Ele é o brincadeira, ele é brincante. Brincalhão. Isso, e ele tem família, né? Olha lá. O Saci tem família. Tem família, né? Todo mundo tem família lá, o Saci. Uhum. A família Saci, ah, né? Gente, agora que eu vi. Então, ele tem família. A mamãe Saci tá com o Sacizinho no colo. Isso. Mas isso, como é que fica então aquela história que ele gera no Oco do Taquarussu? Como é que então, é? São histórias contraditórias aí, né? Não, mas ele nasce lá, né, no Oco, e depois ele sai, né? Sai pro colo da mãe. Sai lá pro colo da mãe, que ela tá esperando lá. Legal. E daí depois tem o Saci, né? Esse aqui eu vou montar, é um casal de namorado, né? O Saci aqui. Ah, o Saci namora também. Namora, O Saci e a Saci. É, a Saci. Ela. Ah, que legal. Aí depois ela tem, eu vou montar nela, tem as flores que ele levou pra ela, o Saci romântico, né? Que leva flores e tal. Então a gente vê essa ideia do Saci, né? Deu uma humanizada no Saci. É, brincada com ele, né? Ele. E tem até uma exposição no Sesc, que tava do Saci, agora tá, acho que São Luís e Pareitinga. Sim. E aí tem um trabalho nosso lá, o Saci, uma peneira, os Sacis brincando, sabe? Então essa é a ideia do Saci. A peneira, o Saci brinca com a peneira? Não, é uma peneira, né? Cheio de Saci. De Sacis. A alguém... peneira é o suporte, né? Tá, mas porque a peneira é o jeito de pegar Saci então, também, então, por isso, né? A ideia foi essa. A gente colocou a peneira e o Saci em várias situações, né? Brincando, todas as coisas. Então esse tá no Sesc, acho que tá... Ia para São Luís Pareitinga, estava em Taubaté, essa exposição. Legal. E, então é essa a ideia, né, do Saci, a criança, né, brincante. Legal. Ó, já que nós estamos falando dessas entidades aí, eu sei que o Benê,
Ele é bom dessas histórias aí. Ô, Benê, presenteia nós aí com uma história boa. Pode ser de Saci, Corpo Seco. Porque a primeira vez que eu escutei falar de Corpo Seco, você que falou pra mim. Aí você perguntou pra mim, você sabe por que que aparece o Corpo Seco? Aí eu falei, eu tava chegando no folclore, não sabia nada, né? E o Benê me explicando que o Corpo Seco é o filho que desrespeita a mãe, né? Que xinga a mãe e tal. E aí, como punição, ele não tem nem o céu nem o inferno, ele tem que vagar pela terra, né? A punição dele é a perda da família. Pro canceriano isso é terrível, né, Benê? E interessante, assim, que aqui a história em São José é muito antiga. Eu sou de 59. Uhum. A história do Corpo Seco mais famoso em São José é de 58. Então, você vai ver em outros lugares, igual Caçapava também, tem um Corpo Seco. Tem variações, né? Tem variações. E é legal. E outra história que é muito forte na nossa região é do lobisomem. Tá? E a história do lobisomem também é muito legal. Então conta uma boa, vai. Boa. Conta uma pra nós, eu vou contar do lobisomem, como que ele foi. É, a gente tem uma outra versão, que inclusive foi num revelando que o senhor falou pra mim. Você aprendeu com ele. É. Eu estava no stand lá, daí chegou um senhor que ele era psicanalista, atendia, já com uma certa idade, e ele queria conversar comigo sobre lobisomem, que o pessoal falava para ele que eu sabia alguma coisa sobre lobisomem, e ele estava super interessado, que estava fundamentando. Então você é famoso mesmo, não, né? Não, mas não é que é famoso, acontece que... Famoso por causa dessa história. Tem bastante amigos, então o cara falou, olha, vai contar uma história lá para você. Eu não sou contador de história, que o contador de história é aquele cara que prende... Cria o clima, né? É. Eu forneço, às vezes, informação para o contador de história. Daí você pega... Você é um HD para o contador de história. Sabe o que é legal? Daí você pega uma pessoa que conta umas histórias muito legal, e você pega, passa umas informações que você acha que não é tão, tão forte, daí a pessoa conta, ele conta todos os detalhes, né? Né? O do lobisomem, você fala o seguinte, o lobisomem... É o sétimo filho homem de uma família de 7 meninos. O mais velho tem que batizar o mais novo. Porque senão... Num período da lua, que ela está mais forte... Eu vou cantar a maneira que a gente ouviu a caipira. No período da lua, que ela está mais forte, ele em casa ele vai ficando incomodado. Isso a partir de uma certa idade, que ele já se resolveu. Né? É, ele começa a ficar incomodado. Peraí, mas não tem jeito de evitar isso? A maneira de evitar é o mais velho batizando o mais novo. E aí se fizer isso, aí anula, né? Anula. Mas quando não faz, aí vai acontecer o que você está falando, né? Agora tá meio complicado, porque agora o pessoal só tem 2 filhos, daí ficou... Não parece, mas... Ah, olha só, isso é uma boa explicação para não ter mais lobisomem, né? Aí, o que que acontece? Nesse período que a lua está mais forte, como ele fala, a lua está mais forte, ele começa a ficar incomodado. Daí ele sai de casa, ele abandona a casa, rola na merda de cachorro, toma forma de cachorro, visita 7 galinheiros, come as merdas das galinhas nesses 7 galinheiros e vai avançar contra uma criança não batizada. Isso aí é tipo a iniciação dele. É. Só que tem um detalhe, nunca se ouve de dizer que ele foi bem sucedido. Sempre eles falam que o lobisomem foi encontrado, uma pessoa com uns fiapos de roupa de criança, da mantinha, da roupa da criança, que a mãe defendeu até o último instante e afugentou o lobisomem. Essa criança era não batizada, tá? Que só vai atacar a criança não batizada. Daí, com o enfraquecimento da lua, ele volta, rola... Passa pelos 7 galinheiros, rola na merda de cachorro de novo, assume a forma da pessoa, daí volta para casa, toma água com sal. E não lembra de nada? Não, daí ele elimina a merda dos galinheiros. Tá? E até eles falam o seguinte, se você tiver dúvida se a pessoa é lobisomem ou não... Não, você fala, passa em casa pegar sal. Ele não tem como fugir ao sal. Daí, a fundamentação que esse outro senhor falou para mim é o seguinte. O que que acontece? Como que funciona? No sétimo filho, o pai já está enfraquecido. O caçula é a mudança.
é a rebeldia, é tudo, né? E ele tem o conhecimento do pai e da mãe, o conhecimento dos irmãos, e a única pessoa que consegue segurar o mais novo é o irmão mais velho, que é a continuidade do pai. Pode ser, tanto faz, o irmão pode ser homem ou mulher, mas é o que forte, tem a força, que tem o pulso do pai. Se ele batizar, ele vai ter o controle dessa criança. Isso aí, peraí, isso aí foi o psicanalista que falou? É. Ah, tá. Tô achando que já é uma coisa mais não. elaborada. Daí, sabe o que ele falou? E aí ele sai de casa porque ele discorda. Que tem vários conhecimentos, ele discorda. Ele sai, a merda de cachorro é um portal. Então ele abandona tudo que ele aprendeu, dos conhecimentos, e vai em busca de conhecimentos novos. Então, só que para ele tem que abandonar isso. Então a merda é a parte mais baixa. Então ele rola, esquece todos esses conhecimentos, ele abandona esses conhecimentos e vai em sete galinheiros, que seria sete fontes de conhecimento. E sempre você vai ver sete nas coisas. Sete fontes de conhecimento, se alimenta dessas fontes de conhecimento e tenta contagiar uma pessoa que ainda não é... não tem essa forma tradicional da família. Dá novos conhecimentos, novas liberdades. Só que a mãe defende, ele volta. A mãe pode ser a mãe ou a igreja, que são a mesma pessoa. Daí, com o enfraquecimento dele, ele volta pelos sete galinheiros de novo, rola e volta para a família. Ah, por isso que você falou que não é bem sucedido, né? Ele volta. Ele volta. Daí, o que acontece? Ele volta para a família. Só que daí, para ele ser aceito na família, ele tem que eliminar isso, tá? E a água e sal é o batismo. Ah, olha só. Daí o que acontece? Ele toma água e sal, elimina aquele lá e volta para a família. Só que depois a lua de novo, forte. Chama ele de novo. E como é que ele resiste? Como é que faz? Daí ele vai fazer o mesmo procedimento e volta. Ah, então. É? Gente, isso é uma aventura humana, interminável, então. Interminável. Legal. Escuta, eu tô vendo isso aqui, é canela de velho? Canela de velho, Pra quem que é? Pra vocês? Ou Não, pra gente fazer um chá pra tomar, né? Porque vocês tomam? É pra dores, pra né? A Fran que deve ser bom, né? A Fran, é. Então pra ela, essas coisas assim é bom. Eu plantei também um pé de canela de velho. Você plantou? Você conseguiu? Consegui. Porque a gente só vê no mato, né? Plantei. E no Cerrado tem muito, tem, né? Tem, então. A pessoa trouxe pra nós e nós plantamos. Escuta, você queria mostrar essas figuras, né? Ah, então, são as figuras, né? Olha pra você ver. Você tinha falado do estilo da minha mãe, né? É, então, esse aqui já é outro, né? Então, esse aqui é do meu outro irmão, olha, do Dimas, como é diferente as figuras dele. O Dimas dele. Faz também? Faz, todo mundo faz. Todo mundo faz? Eu costumo falar, até os gatos daqui fazem figura. Que legal. Ó, então, esse é meu avô, né? Ele fez o meu avô ensinando o peão. Faz parte do livro. Ah, o peão. Faz parte do livro. Sei. Dessas figuras que a gente juntou pra fazer. Cada um fez uma figura pro livro, né? Então faz parte desse livro. Aí aqui tá o peãozão. Peão, né? Ele ensinando aqui, na verdade, a cena é assim, tem as crianças em volta, né? Ele ensinando. Esse aqui é fazendo o quê? Esse aqui é meu pai, né? Foi o Bega que fez. Ah, pai. Meu pai fazendo um carrinho. Então os dois é o carrinho. Eram os fazedores de brinquedo, né? Da família. Tô vendo, que legal. E olha, essa aqui é linda, mãe, hein? Essa aqui é minha mãe, que ela gostava de brincar com a gente. Ai, somos nós que brincando, as brincadeiras de roda. A Fran contou isso aí. Então aqui tá a Fran, né? É. Aí o Pedro, aí o Dimas. Não, o Donizete, o Dimas, o Bega aqui. E você? Eu aqui, sou a menor. Que bacana. Somos nós brincando, gente, de roda. Mas isso que eu acho bonito, todos têm uma historinha, né? Tem. Então, isso faz parte do livro, que a gente fez na parte das brincadeiras, né? Você falou das brincadeiras, que minha mãe também gostava muito de brincar com a gente. Então, é parte, né? A Fran contou, falou isso aí. Eu fiquei surpresa. A Fran falou que de manhã fazia o serviço e de tarde ia brincar. É, todo mundo ajudava. Depois, o que não é muito comum na roça, né? Não. Geralmente é trabalho o dia inteiro e se domingo, se der tempo, brinca, né? Não, então, minha mãe e meus pais, eles tinham umas ideias assim até avançadas pela época, né? Então, minha mãe tinha esse momento de brincar, de ensinar, de desenhar, ensinar a bordar, tudo ela ensinava. Não só a gente, como as pessoas que chegavam, né? Então, tinha muita gente. Nossa casa era sempre cheia de gente. Então, ela ensinava tudo que ela sabia para todo mundo. Ensinava a cozinhar, ensinava a bordar, ensinava tudo. Que legal. E meu pai também, só que meu pai trabalhava muito, ele tinha folga só os domingos, né? Então era Mas um momento... quando ele tava, ele ficava com vocês? Sim, ficava, daí ele gostava de fazer brinquedo. Fazer brinquedo. Então, porque ele fazia assim, como nós éramos de seis, ele não conseguia comprar brinquedo para todo mundo. Então, o que ele fazia? Às vezes ele via um brinquedo e construía, igual o Vega faz, via um brinquedo já...
constrói. Reproduzir lá para vocês. Ou então ele pegava o material que tinha lá mesmo e fazia os brinquedos para nós. Que legal. Então ele também fazia isso, ou as brincadeiras com as figuras de barro também, né? Então tinha esse momento, eles tinham umas ideias assim, até avançadas para a época, né? Esse momento das brincadeiras, as coisas. Então. Ô, Fátima, e vocês têm filhos? O Bega, não, você... eu não tenho. Você não tem? Não. Mas os filhos, seus sobrinhos, seus filhos, eles estão pegando isso também? Não, nós temos até uma parte lá dos aprendizes que fala, né? Então tenho mais o Peterson agora, que tá com 10, né? Ele é que faz. Então é engraçado que as figuras dele já são diferentes, né? Sei, aí, já tem uma pegadinha mais super-herói. Ele já faz uns bichos assim, parecia com uma girafa. Então é legal que aí ele parece com as ideias dele, né? A gente ensina a técnica, né? O jeito de trabalhar com a argila, né? Respeitar o ideário da criança. Tem outro conteúdo para ele, claro, né? Claro. Então ele apareceu um dia e queria fazer um Tio Sam. Porque ele tava, acho que era na escola, né? De inglês, era uma proposta para ele fazer um Tio Sam. Falei, então vamos fazer. Aí comecei a ensinar para ele como que poderia fazer um corpo, como que emenda a figura, as técnicas, aí depois o resto com ele, né? E ele fez? Fez, ficou legal, ficou bem bacana. Então, assim, tem que respeitar o que ele quer fazer. Claro, o imaginário dele, é. A gente vai mostrar como que ele pode trabalhar argila, porque o material argila tem algumas, assim, coisas que a gente tem que passar, né? Como você... Da técnica, né? Isso, as técnicas, né? Então, como que você emenda a peça, como que você faz, espera o tempo. Então, tem algumas coisas que a gente passa, mas o resto é ele que vai desenvolver, né? Certo. O trabalho dele. Então, ele é que mais faz figura. E tem os pequenos, né? Os menores, os outros gostam de super-heróis. Aí aparece com umas histórias. Os Homem-Aranha, super-heróis. Dragão. Umas mãos, né? Gigante, que é não sei o quê. Sei. Então aparece com essas ideias, uns bichos diferentes, né? Então é legal isso, que eles trazem as ideias novas deles, né? Né? Bacana. Porque eu acho que o importante é essa transmissão e o estar junto com a criança, né? Bacana. Quando eu cheguei, o Benê falou que você que sabe mais das plantas. Você sabe mesmo? Você que cuida? Dos chás. A ideia é fazer até um cantinho ali de chás, mas eu não consegui ainda, né? Não, mas tem bastante coisa espalhada aí, bastante, né? Mexer com plantas, né? Eu vi que tem algumas coisas espalhadas aí. Lá no fundo ia ser vai ser ainda um cantinho para plantas medicinais, essas coisas, né? Mas você lembra de tomar essas coisas, esses remédios que a mãe preparava antigamente? Não? Eu gosto muito dessa linha naturalista, os outros não tanto, né? Mas assim, isso já é uma coisa que vem da minha bisavó. Que além dela Você conviveu com ela, não? Não, mas a minha mãe passava muito, né? Então, minha bisavó, ela era benzedeira. Então, ela tinha isso, né? Minha mãe contava das histórias, né? Até será que a Fran lembra também? Acho que não. É não. Que a Fran, ela gosta muito de remédios, Já não. Sei, da farmácia, né? É porque, assim, ela sente muita dor, né? Então, ela tem que apelar. Prefere um remédio mais, assim, pontual, direto ao ponto lá, né? Sei. Mas, assim, minha mãe... gostava muito dos chás, e ela contava, né, da bisavó dela, né, que tinha na casa, até na casa dela tinha um local que ela plantava, e as pessoas iam para ela fazer benzimento, depois ela dava os chás, né, então já é uma coisa que já vem, né, um conhecimento que já vem, assim. E o que que hoje, por exemplo, você usa, assim, no seu dia a dia ainda, dessas plantas que você aprendeu com a sua mãe? Então, o que eu gosto muito, que ninguém gosta, de manjericão. Sabe? Como que ninguém gosta de manjericão? Não, eles gostam de cheiro forte. Se fosse boldo, eu podia entender. Não, esses dias eu fiz um brigadeiro de manjericão. Nossa, eles ficaram doidos, né? Gostaram? Não, a Fera falou, nossa, eu prefiro de chocolate, não tradicional. Mas ele ficou bom, o brigadeiro de manjericão. Falei, o próximo vai ser de erva doce. Você gosta de misturar coisa, né? Gosto do cheiro, inventar. Né? Aí tem a ruda, né? Quando, pra afastar... maus fluidos, você pode pôr uma ruda assim no canto da casa, tem os chá de erva doce, camomila para acalmar, né? Tem todas essas coisas. O chá de quebra-pedra para problema assim de retenção de água, né? Coisa, caninha do brejo. Mas peraí, você usa isso ou não? Não, a gente ensina para as pessoas. Ensina, né? Para as pessoas. Sim. Mas no seu dia a dia você usa? Uso camomila, gosto de camomila, gosto mais de chá calmante, que eu sou muito agitada, né? Ah, é? Então eu gosto de chá calmante, erva cidreira, essas coisas eu tomo, né? E eu não tomo muito remédio alopático. Tá. Eu sou uma linha mais naturalista, né? Legal. Mas a ideia é fazer um cantinho ali com as plantas, que muitas pessoas vêm pedir, né, remédio para nós. Uhum. Boldo, né?
Tem muito boldo, que o boldo, sim, tem as pessoas que gostam boldo de beber. Boldo eu daria muda já, a pessoa enfia o negócio. É, então, a pessoa que gosta de beber muito, né? É. Ou come alguma coisa que faz mal, então boldo usa. A minha irmã usa bastante boldo. Boldo é o campeão. Boldo é, sabe? Eu ia até acabar com ele, falei, não, não acaba não, tem os bêbados, como é que faz? Como é que faz com os bêbados que vem aqui pedir? Então, assim, é legal, a gente fez esses conhecimentos. Minha mãe contava muito, né, das pessoas que iam ser benzidos, né? E ela acompanhava isso tudo, via. Você lembra como ela falava que a mãe dela benzia? Com ramo, era com não, ela, o rosário? Ela contava que a pessoa chegava, né? Geralmente ela benzia mais criança. Chegava acompanhado com a mãe, uhum. Aí ela sentava, né? Conversava um pouco. Aí ela levava a criança para um quarto, ela já tinha estendido um lençol branco. Ela tinha um altar com algumas imagens? Não. Ela tinha, mas assim, ela... fazia, conversava só com a pessoa na sala e depois levava para o quarto que tinha um lençol branco. Aí punha a criança lá e benzia. Depois, quando ela benzia, a criança já ficava boa. Aí ela já sabia o que, que era para dar de remédio. Ela ia na horta e pegava, já fazia o chá. E se fosse alguma coisa que estava desconfiada, né? Sim. Aí falava, olha, a criança está desconfiada porque ela viu tal coisa e não comeu. Já falava o que, que tinha acontecido. Uhum. Aí dava um chá para a criança, às vezes para a mãe também. Aí depois eles ficavam conversando, aí falava que a criança já ia brincar, já estava tudo bem. Então ela benzia mais criança mesmo. Sim. Do que adulto, né? Mas ela mesmo dava os chás que ela tinha em casa. E você, você acredita que para você... Eu vejo que você tem um interesse nisso, né? Você talvez gostasse de benzer. Você acha que você precisa aprender com alguém? Ou você pode acessar isso e pedir para receber esse dom? Como que você acha? Eu acho que tem a intuição, né? Tem bastante intuição, mas também você tem que estudar um pouco, porque é uma responsabilidade também, né? Mexer com plantas. Mas você então... acha que antigamente elas estudavam? Não, mais como intuitivo, né? Passava, né? Oralidade, passava. Então, por exemplo, minha bisavó, com certeza, ela aprendeu de alguém, com né? Alguém, né? Então, ela foi passando. Mas não passou pra ninguém. Minha mãe, ela disse que ela perdeu de aprender, porque minha mãe, ela queria aprender várias coisas ao mesmo tempo, né? Era muito assim, agitada. Então, não ela aprofundou via... em nenhuma. Não, daí nessa parte ela não ficou nas figuras, né? Nas figuras, nas histórias, né? Que ela era muito... gostava das histórias, mas essa parte do benzimento... Foi, se bem que teve um tempo que ela benzia as pessoas, minha mãe benzia também. Tá vendo, então? Ela benzia, ela fazia oração, só que a minha mãe era muito católica, né? Bem católica, assim, sei, das roxas mesmo, católica. Né? Na linha católica. Então, ela seguia a linha católica, mas ela benzia. E ela falava que ela não gostava de sugerir remédio, porque ela tinha medo, assim, de problemas, tá. Né? Sei. Assim, de a pessoa falar que ela tá dando remédio, ela sabia que poderia... Então, dar... no nossos tempos já tem esse... Sim, tem esse cuidado, né? Então, mas ela falou, às vezes ela até falava pra mim, eu sei o que a pessoa precisa, mas eu não posso falar exatamente, né? Então, ela fazia oração e ela sabia, né? Ô, Fátima, você falou que a sua mãe gostava muito de contar história. Eu vou pedir, então, assim que a gente, talvez lá na sala, a gente encerrar com uma história da sua mãe. Porque eu acho que a sua mãe... E também o seu pai, eu vejo que os dois eram muito presentes na vida de vocês, sim, né? Muito. Vocês têm uma coisa de família, um espírito de família que se mantém até hoje, né? Verdade. E aí eu queria que alguém, sei lá, você, a Fran... Mas você contasse uma história dela não, ou... Não, a história que ela contava pra vocês, que talvez você conte pro seu sobrinho. Ah. Que entendeu? Que é uma que ficou aí, que vocês... Sabe, de cor e salteado. Ah, a gente podia falar do lobisomem, então, porque ela contava, eu gostava de assombração. Vamos contar junto com a Fran, lá, pra incluir ela? Podemos. Acho que aí dá, né? Aí vocês ficam os três aí. Então, Fran, nós vamos... Eu vou pedir pra um de vocês contar uma história. Então, quem é o candidato? Deixa eu contar, então. Você que vai contar, então. Minha mãe gostava de contar história, mas assim, história da família, né? Então, as coisas... A assombração que acontecia, mas da família, né? Ela trazia para a família. Então, ela contava uma história muito legal, até a gente registrou na argila, né? Ah, é? Então, ela contava a história do bisavô dela, o bisavô dela, Benedito. Ele mexia com animais, então ele cuidava de cavalos, ela falava que como se ele fosse um veterinário, as antigas, né? Uhum. Ele era chamado nas fazendas para... cuidar dos bichos, então ele era muito ligado a isso. E ele saía a cavalo, tinha uma capona, né, comprida, ele saía a cavalo e ia distante, né, nos lugares para atender as pessoas que chamavam. Então, num desses atendimentos que ele foi fazer, né, ele saiu e naquele tempo as pessoas andavam com dinheiro, né, bastante coisa. Ele tinha ido
atender uma pessoa, uma fazenda, um animal, e quando ele voltou, já estava muito tarde. Aí ele parou numa venda, né? Falava numa venda, para o cavalo descansar um pouco, né? O cavalo descansar, ele tomar um café e dar uma descansada para continuar, porque já era tarde, né? Daí, nessa venda, tinha dois homens no fundo lá conversando. E ficaram olhando muito para ele, achando, acho que ele tinha dinheiro, alguma coisa, ele estava bem assim com capa, um cavalo bom, tudo, né? E achou que estavam olhando muito para ele. E o dono da venda percebeu que tinha alguma coisa estranha nos dois, né? Falou com o meu bisavô, né? Que era para ele ficar lá, né? Ele podia dormir lá, que ele falava, podia hospedar lá. Ele arrumava um lugar para ele lá no ranchinho, alguma coisa para ele... pousar, que eles falavam, né? Pousar, isso. No dia seguinte ele poderia ir embora, que estava muito tarde. E meu bisavô disse que não, que ele não podia. Porque se ele demorasse muito, a minha bisavó ia ficar preocupada, né? Porque tempo tinha celular para avisar, né? Sim. Daí ele falou que ele tinha que ir embora, né? Tinha que ir embora, senão a Tudinha ia ficar preocupada. Tudinha? A Tudinha, minha bisavó. Ah. A Gertrudes, a Tudinha. Ia ficar preocupada e os filhos também iam ficar preocupados dele não ter voltado para casa. Era muito perigoso, né? Então ele disse que ia embora, ele ia. Daí o dono da venda falou: cuidado, essa estrada é muito perigosa, tem um lugar que a pessoa vai e depois não tem como voltar, né? Então meu bisavô, ele era uma pessoa que ele rezava muito, né? Ele saiu já e foi rezando, né? Ele foi rezando para se encontrasse alguma coisa no caminho e tal. E ele tinha uma oração que ele rezava para ele ficar invisível. Né? Então é invisível aos inimigos, ao que tivesse. E quando justamente ele estava no caminho, tinha uma ponte, né? Uma ponte. Aí estavam os dois homens esperando, um de cada lado da ponte. Aí não tinha como ele ia voltar mais, né? E ele fazendo a oração. Aí quando ele estava no meio da ponte, ele não tinha terminado de fazer a oração. Ixi. Então ele estava meio visível, metade visível, metade. Então, aí quando aqueles homens viram aquele meio homem, né? E meio cavalo, saíram correndo e foram embora. Aí meu bisavô terminou de fazer oração, ficou totalmente invisível e voltou para casa, né? Tranquilo. Quando ele chegou na porteira da casa dele, falou: bom, agora eu vou ficar visível de novo para não assustar, né? A Tudinha nem meus filhos. Daí ele fez a oração de novo, voltou normal e chegou na casa dele. Então, que essa legal. É uma história que a mamãe contava e a gente registrou na argila. É muito legal essa história. Então, da meia assombração, né? Ele ficou metade homem. E a minha mãe era tão engraçada que ela falava. Ela não sabia se era metade assim ou metade assim. Ela falava, eu não sei qual metade qual que era. Era. Mas é muito engraçada essa história então, do meu bisavô. Ela contava isso em que situação? Era à noite, assim, antes ela gostava de contar à noite para as crianças ficarem com medo. Ah, ela gostava de contar à noite. A Fran tem medo de assombração. Você tem, Fran? Tem. Ainda? Então aí era a hora dela contar. É. História de assombração, geralmente... Tá falando que você também. Então, mas geralmente era à noite que ela achava mais legal, né? Pra contar, porque aí a pessoa ficava com medo. Mas se chegasse uma pessoa e pedisse pra ela contar uma história, na escola, que ela fosse, ela contava. Né? Sei. Essa e a Tudinha, que era a esposa dele, né? Minha bisavó. A benzedeira, né? Não, a benzedeira é porcina, essa é outra avó. Ah, outra é do bisavó, outro lado. É outro lado. Ela falava que a minha bisavó, ela era muito medrosa, Tudinha. Porque tinha medo de chuva, tinha pavor, então era muito medrosa, né, minha bisavó. Então ela conta que eles moravam numa fazenda de café, eles tinham aquele terreiro de café, e um dia eles desconfiaram, né, voltando ao lobisomem, desconfiaram que tinha um lobisomem na área lá, né, na fazenda, que eles tinham várias casas, né, em torno da fazenda. Daí apareceu um lobisomem, e meus tios avós conseguiram fazer com que o lobisomem entrasse, né, nesse lugar lá, naquela falabatuia, né? Conseguiu entrar nesse lugar. Prender. E prenderam. Prenderam o lobisomem nesse lugar, fecharam, né? E só no dia seguinte que eles iam abrir para descobrir quem era o lobisomem, né? Esperar ele se transformar, né? Voltar ao normal e descobrir quem era. Eles achavam que era alguém de lá, mas não sabia quem era o lobisomem, né? E daí minha mãe conta que a minha bisavó, né? Acordou de noite, mas falou, ela era tão medrosa, ela acordou, foi lá e abriu a porta. Da tuia. Abriu, o lobisomem saiu. Aí, no dia seguinte, quando os meus tios avós, né,
eles acordaram, foram lá para ver quem que era o lobisomem. Ele tinha fugido, né? A porta estava aberta e tinha saído. Então minha mãe acha que a minha bisavó sabia quem era o e ela não lobisomem, queria que os outros, né? Sabia quem era o lobisomem, poderia ser alguém ali do conhecimento deles, né? E que ela viu, na hora que ela viu o olho dele, né? Viu quem ele era, ela com muito medo ainda foi lá, ainda conseguiu abrir e soltar o lobisomem. Então a gente fala que é o lobisomem da Tudinha. Da Tudinha. Então essa história é bem legal. Vocês montaram também nas pecinhas, essa, aí não? Essa ainda não montei, ainda vou fazer. E daí a gente acha assim, eu falei, eu perguntei pra minha mãe, mas era alguém da família? Ela falou, não, porque os tios estavam todos juntos, tudo lá, né? Então, porque a minha curiosidade foi essa, alguém da família, por isso que ela quis proteger. Ela falou, não, não era, porque estava todo mundo junto. Então, era uma outra pessoa que ela sabia quem era, mas não quis que fosse descoberto, né? Tá então, certo. Essa história é bem legal, o lobisomem da Tudinha. E vocês usavam alguma coisa, por exemplo, que costuma falar dente de alho, carregar o dente de alho no bolso? Olha, eu tenho pavor de alho. Ela não come alho. Nossa, não gosta de alho. Ah, você não come? Não. Então você não está protegida. Não. De alho, não. Ô, Fran, você falou que tem medo de assombração, mas na cidade tem assombração? Não, conta a história comigo, conta, eu tenho um medo. Assim de... Ah, quando conta você conta tem medo? História, não, porque não assim, por exemplo, corpo seco, essas coisas, depois eu não consigo dormir de noite. Ah, é? Ah, então vamos parar de contar. Senão você não vai não, dormir. Não, é à noite. À noite. Porque a mãe contava pra caramba nossas coisas. Nossa. De dia não tem problema contar. Amor sem cabeça, como eu contava, você vê. Você lembra alguma inteira pra contar pra nós? Não lembro, porque essa parte eu ficava meio... Ah, você caía fora. Não, porque eu respeito, mas eu não consigo dormir. Né? Tá certo. Até que a minha mãe contava as histórias. Mas era legal isso. Aí ela tinha... No... Alguém que era, a história dela tinha um, assim, um conteúdo, tinha uma pessoa que era, que nesse caso foi meu bisavô, foi uma pessoa, essa da muda sem cabeça. Conhecida, né? Conhecida, é uma história. Ela falou, pra dar mais veracidade à história. É, e às vezes ela falava, eu não posso nem falar o nome, que ainda existem os descendentes, né? Ah. Às vezes ela falava, tem pessoas que eu conto a história, eu não posso falar o nome, porque tem a família ainda, né? Tá certo. E Pedro Malazarte, ela contava também, não? Contava também. Vocês lembram alguma do Pedro, não? Pedro Malazarte, tipo aquela sopa de pedra, né, que ela contava. E porque ela, minha mãe, ela frequentou pouco a escola, mas ela gostava muito de ler. Ela lia muito também. Ela aprendeu a ler, então? Ela sabia ler muito bem. Sozinha ela aprendeu? Será? Não, ela frequentou pouco a escola, né, até a quarta série, eu acho. Mas aquele tempo era muito irregular, frequentava e mudava de um lado para o outro, largava a escola, voltava de novo, então não era uma coisa assim certa, né? Mas ela sabia ler muito bem e ela gostava muito de ler. Uhum. Então ela lia tudo como fosse livro, tudo que ela lia mesmo. Legal. E aí ela contava muitas histórias, mas as histórias dela ela gostava de pôr na família, pessoas conhecidas, né, que aconteceu. Pra tornar mais real, né? É, as pessoas, coisas que aconteceram com as pessoas mesmo, né? Legal. Então era bem real. Tinha o nome das pessoas, tinha tudo. Quando ela podia, ela falava quem era. Às vezes ela não podia falar quem era, né? Ô Fátima, eu vou perguntar pro Benê também e pra Fran depois. O que que você acha do seu pai e da sua mãe? O que que ficou em você de mais forte que você valoriza e agradece até hoje? Ah, eu acho isso, essa presença deles, né, que eles, não era comum na época, assim, o tipo de educação que eles deram para nós, era uma educação rígida, porém a gente tinha muitas oportunidades, né, de estudar, e meu pai, ele queria muito que a gente estudasse, ele falava que como ele não estudou, ele gostaria muito que a gente tivesse as oportunidades, então ele, sempre que ele tinha chance, ele estava levando a gente para tudo quanto é lugar, deixava a gente fazer, e minha mãe era uma pessoa muito... assim, sabia fazer muitas coisas, ele dava muita liberdade para ela, o que na época não era comum, né? Sim. Então ela tinha muita autonomia para fazer as coisas, receber, então acho que é isso que ficou, que eles tinham uma harmonia muito boa, né? Uhum. Então ele era mais contido, né? Mas ele não bloqueava em nada as Sim. iniciativas dela, né? Então acho que ficou isso, essa harmonia, né? Legal. De ver... Então, e você tendo um exemplo bom de família, né? Porque é uma coisa bonita, né? A família de vocês... Por que você não quis casar e formar família? Não, eu casei, né? Duas vezes. Ah, eu tá, casei, desculpa, então. Né? Eu casei, mas não deu certo. Essas coisas que acontecem, né? Eu acho que quanto a gente... Mas você não tem filho? Não. Mas os filhos podem ser outras pessoas também, ah, os né? alunos, né? Que eu travei aula muitos anos, né? Sim. Sala de aula, 30 anos acaba sala de aula. Esse curso. Acaba transferindo, né? Para os seus aprendizes. É como se fosse, né? As crianças da família, né? Fica acabando sendo os seus filhos também, né? Isso aí. Os cuidados. E você, Fran, o que você guarda do seu pai e da sua mãe, que até hoje que você agradece deles? Eu agradeço que ele ensinou a gente a trabalhar, educar muita coisa que não pode fazer ou que pode fazer.
E também obedecer, por exemplo, você ia sair num lugar, não era para ir. A gente não ia porque não era naquele momento. Mas não fazia birra, que nem hoje, né? O pai fala, não vai tal lugar. A criança faz birra, faz... Não, naquela época não. E passeava, quando não podia, não fazia birra. Ficava numa boa. É, então, obedecia. Vocês não apanhavam, então? Se não, fazia... apanhava sim. Mas não fazia birra, por exemplo. Você vai... Mas então fazia arte, né? É, a arte é normal. Mas, por exemplo, você vai num lugar que o pai vai sair de carro. É. Tal coisa não pode. Não pode, não pode. Tá. Mas ninguém fazia birra. Birra não fazia, mas não, arte tudo bem, não, normal. Mas esse, né? Isso é normal. É. Olha, você vê uma arte que eu fiz que é perigoso. Conta aí. Pode contar? Pode. Você é mais velha, mas não tem que pedir autorização é pra ela. Eu pulava o posto da escola, olha pra você ver que perigo. A arte perigosa, eu apanhei pra caramba. O que, que você fez? Eu pulava o posto, que era perigoso, posto da escola. Pulava por cima do posto? É, ainda cantava uma musiquinha ainda. Vocês pulavam em cima? Depois do tempo que eu fui ver o perigo, a mãe bateu pra caramba de mim com a varinha de hibisco ainda. Varinha de hibisco. Mas eu acho que a mãe fez certo, porque senão... Ela ainda falou, podia ter morrido aquele poço. Claro. Achei pouco, foi só 3 varadas. Achou pouco? 3 varadas só? Não, a mãe bateu pra caramba, falou, você não obedeceu, fez o que não podia. Depois nunca mais pulei o poço. Mas você vê, a mãe tinha razão, não tinha? Eu acho que tinha. Porque você vê, se você começa a pular você o poço... Você não esquecer mais, né? É. Então, mas tem coisa que a gente faz, mas a gente não sabia, era criança. Sim. Mas depois não fiz mais. Não. Mas fez foi. Outras artes. Não, fez essa, né? Mas fez outra. Não, coisinha a gente faz mesmo. Né? Mas não assim, coisa perigosa, né? Uhum. Eu não sabia também que tinha perigo quando era criança. Que legal. A gente faz muita arte, mas depois a gente aprende, né? É, ainda tem que aprender, bem, né? É, tem que obedecer também, né? Legal. E você casou, teve filho? Não, não, eu não tenho paciência por essas coisas. Não tem paciência por essas coisas é bom. Não, eu não tenho paciência. Eu gosto de criança dos outros cuidar, mas passou meio. Você vê, por exemplo, assim, a criança fazendo birra, que desespero, a mãe faz tudo e não dá certo. Aí eu não tenho paciência pra isso. Tá, então você já viu que você não queria aquela coisa não, pra você. Eu acho bonito, mas eu não tenho paciência pra isso. Bonito pros outros. É porque eu vi que tem que ter paciência. Que sim, a mãe é tem verdade. Que ter o certo. Que eu acho que é o certo. Uhum. Mas eu, não é pra mim, né? Tá certo. Uhum. Ô, Fran, você é muito simpática. Eu gosto muito do jeito de você contar as histórias, viu? É muito gostoso, é. É muito espontâneo. Outra coisa que a gente fazia também é aquele negócio de coqueiro, a gente subia em cima e descia na barrucada. E se o pai ficava preocupado porque... Na casca do coqueiro, assim? É, né? Porque tinha um ribeirão perto, é perigoso cair. E tinha muita cobra, cascavel. Uhum. O pai ficava preocupado, mas a gente queria buscar bezerro só pra poder brincar nesse negócio. Mas como era divertido, nossa. Ah, tá, porque aí se fosse buscar bezerro, o pai não via, né? Não, a gente ia carregar e buscar, né? Todo mundo queria buscar bezerro. É. Daí a gente descia no coqueiro. Mas o pai tinha pensado, porque tinha muita cobra, sim. Né? E é perigoso cair no ribeirão, né? Nunca a cobra mordeu vocês? Lá, graças não. a Deus. Não. Eu já cheguei pertinho, mas não aconteceu nada. Aranha. Como ali, ó, nessa distância do estante. Uhum. Eu tava com o piruzinho pra catar esterco, eu vi ela com a cabeça de pé, eu falei, eu vou fazer o que minha mãe falava. Eu vou afastar devagarzinho, vou indo. Depois ela foi embora, mas se você dá um movimento brusco, ela avança. É, assusta, tá muito perto. Né? É. Mas se fosse a Fátima, nossa senhora, ela dá aqueles berros dele, é perigoso. Não, mas porque quando você está com situação, você tem que pensar o que vai fazer. Sim. Está muito perto. Tem que ser mais frio, né? Se você avança, ela morde. Você tem que ir devagar. Foi o que eu fiz, pensei agora. Tem que ir devagar. No lugar de roça, você tem que adaptar as coisas. Isso aí. Mas a Fátima, ela dá berro, o bicho avançava nela. Assustava o bicho? O bicho não, porque o bicho é perigoso, né? Está muito perto. Não dá distância de virar e correr, não dá tempo. Uhum. Mas é. E vocês nunca quebraram perna, braço? Graças a Deus, não. Nunca. Nossa, mas que crianças comportadas vocês, gente. Só depois de velho que eu quebrei o pé. Só depois de velho. Eu quebrei o pé. Mas é por causa do reumatismo, né? Ah, tá quebrei bom. Quebrei esse pé aqui. Uhum. Mas deixa eu ver, brincava bastante. E nem pulava naqueles barrancos lá, pulava valeta, tudo. Uhum. E não aconteceu nada, graças a Deus. E nem assombração você não via, né? A assombração mais perto que você via era quando sua mãe contava a história. Não, eu vi uma vez na... Ah, você viu? Vi, mas eu não sei explicar direito. Perto de um... Como é que fala aquele... No chão, aquele... Fogo? Não, é... Cupim. Ah, cupizeiro. Que daí ia descer pra visitar a vizinha lá. Tava uma pessoa grandona assim. Eu vi isso, eu nunca esqueço. Era de noite? Era de noite. Então, não tinha uma coisa na semana, na quaresma, não acontecia umas coisas diferentes também? Não podia caçar, não podia tocar música? Não, mas esse dia não mexia essas coisas. Não mas mexia. Esse dia, né, fomos visitar a amiga lá,
Era de noite. Eu vi no, atrás do cupi uma pessoa escura, bem grandona. E não era normal, né? E aí você fez? Saiu de mansinho? Não, tava... ou deu um belo? Não, eu tava junto com o pai, mas eu não... Ah, tava junto com o pai, então você... Mas eu não era de fazer assim. Escândalo. Eu ficava com medo, mas não fazia. Mas agora se for a Fátima, nossa. Ela... Você tem que falar dela, né? Não, mas eu tenho dó dela, porque ela passa mal. Ela dá um berro. Você é mais tranquilo. Não, porque você, a mãe ensinou, se você vê certas coisas, você faz adaptação. Mas ela não consegue adaptar. Entendi. Tem medo. É. Tá certo. Talvez várias situações difíceis eu consegui adaptar. Uma vez na escola, né, eu estava na escola também, na estrada, estavam umas pessoas muito estranhas. Se eu subi no morro, fiquei no morro. Tinha uma estrada mais alta assim, eu fiquei no morro esperando passar. Mas eu não tinha tanto medo assim, não. Uhum. Eu só subi no morro para não ter perigo de encontrar bem na estrada, mas tinha um barranquinho, subi e fiquei lá esperando passar e depois voltei para a escola. Eu não. Mas então por que você falou que tem medo de assombração? Não, mas isso eu tenho medo, porque de noite é diferente. Ah, mas, de... tá certo. Eu dormi, mas... O bonecão lá tem medo? Aqueles pereirão? É. Eu sou madrinha do bonecão ainda. Madrinha? Eu nem sabia que dava pra ser madrinha de não, bonecão. Não, a mãe era madrinha, depois passou pra mim, o Roberval passou pra mim. O que, que é ser madrinha de bonecão? Eu acho que é tomar conta. É, o guardião, né? Guardiã, igual guarda-bandeira em casa. Mas depois eu consegui superar essa parte. Eu consegui superar. Uhum. É que a gente vai... Teve, né, que tomava conta do bonecão. É, eu fiquei tomando conta do bonecão. Legal. Mas a gente vai adaptando, vou falar pra você. Dá um tempinho aqui que, tá, que vai passar. Isso é um barulhão, não. Aqui passa muito, né? Passa. Deve ser que o povo compra, né? Se eles passam aqui, porque o povo tá comprando, né? Então tá bom. Agora, obrigado, viu, Fran? Agora vou perguntar pro Benê. Como é que foi a história pra você? O que, que você guarda do pai e da mãe? É, mas é o lance da generosidade, né, Chico, que a gente vê. Mas isso também é comum do caipira, né? Ser mais generoso. Pode ser sério e tudo mais, mas é generoso. Tanto com a família, como com os vizinhos, amigos e tal. E o lance de amizade mesmo é um negócio muito sério. Amizade para nós caipira é um negócio muito sério. Então, isso pra gente é muito importante. Legal. Gente, eu enquadrei aqui, ó, vou mostrar pra vocês, não sei se vai ficar aqui, ó, não sei se tá de cabeça pra baixo, mas ficou bonito ali, né, o Benê e a Fátima com essa estrela ali, e eu tô lembrando porque a Dona Ibi já esteve sentada aqui, verdade, eu já entrevistei ela. Gostava, então pra mim é como se ela estivesse presente aqui, verdade. Vocês contaram tanta coisa bonita dela, sabe? Verdade. E vocês me trouxeram uma Dona Lili, assim, que eu gosto mais dela ainda, do que eu já gostava. Ela fazia um negócio que era muito legal. Quando a pessoa visitava, tinha duas coisas, que você tinha que tomar um café com ela. Mesmo acho que ela falou isso até. Mesmo depois que ela estava doente, que ela ficou um período na cadeira de roda, daí foi uns 2 anos, né? Que ela ficou. Ela foi... Só que quando se você viesse aqui e ela falava assim, vamos tomar um café. Só que você vai pegar o material ali e fazer, porque eu não consigo. E traz pra mim. E traz pra mim, que daí ela falava onde estavam as coisas. Mas tinha que tomar um café, né? Um dia a Pérsila chegou aqui, Aí falou, quer tomar um café? A Pérsila, toma, boa, né? Falei, então tá, a água tá lá, o fogão tá lá, o pó tá lá. Você faz o café e depois você traz um pouco pra mim também. Sertaneja, se eu pudesse, se nosso Senhor me desse o espaço pra voar, eu corria a natureza, acabava com a tristeza, só pra não te ver chorar.